para, aspas, investigar supostas irregularidades envolvendo as empresas JBS e JIF em operações realizadas com BNDES, BNDES Par, ocorridas entre os anos de 2007 a 2016, que geraram prejuízos ao interesse público. Além disso, investigar os procedimentos do acordo de colaboração premiada celebrado entre o Ministério Público Federal e os acionistas das empresas JBS e JIF. Na sessão anterior, ocorrida no dia 12, ficou pré-estabelecido e, através de uma questão de ordem levantada pelo senador Randolfe Rodrigues, abonada pelo deputado Paulo Pimenta, que os requerimentos já protocolizados nesta CPMI fossem deliberados tão somente após a nomeação do relator e do seu plano de trabalho. Portanto, hoje, nós vamos, então, declarar o nome do relator e também julgamos necessário que, diante das atribuições desta CPMI, que é bastante amplo, que seria de bom alvitre que nós criássemos pelo menos mais duas sub-relatorias. E assim, então, foi feito. Com relação ao relator, conforme já é de conhecimento de todos nós aqui no Senado Federal, obedece-se à proporcionalidade do partido, principalmente aqui no Senado Federal. Os dois maiores partidos ficam com presidência e ficam com relatoria. Isto é de praxe no Congresso Nacional. Assim sendo, a presidência desta CPI ficou, então, com o Senado Federal e a relatoria com a Câmara Federal. E o PMDB, como maior partido na Câmara, indicou, então, o nome do deputado Carlos Marum. Portanto, eu designo o deputado Carlos Marum para ocupar o cargo de relator, a quem convido a tomar assento à mesa e fazer o uso da palavra, se assim desejar. E também designo o deputado delegado Francisquini para ocupar a subrelatoria de contratos, envolvendo contratos com o BNDES, BNDES Par e demais contratos envolvendo os grupos JBS, JIF. Designo também o deputado Hugo Leal para ocupar a subrelatoria de assuntos fiscais, previdenciários e agropecuários, envolvendo os grupos JBS e JIF. Portanto, eu passo a palavra, então, ao relator, deputado Carlos Marum. Senhor presidente, senhores senadores, senhores deputados que compõem esta comissão parlamentar de inquérito, meu boa tarde. Não se trata, nesse momento, de agradecer, entendo eu que não se trata, né, o momento de agradecer a indicação, mas eu faço questão de agradecer a confiança, especialmente a confiança do meu partido, que me entende capaz e preparado para o exercício desta relatoria, o que certamente se constitui um grande desafio. Quero agradecer ao presidente também a confiança,
que, em tendo recebido essa indicação, a aceitou. Sei que a minha indicação desagradou alguns membros dessa CPI e alguns membros desse parlamento. E isto também não me causa nenhum tipo de surpresa. A política tem dois lados e um muro, certo? Tem um lado, tem o outro e tem um muro. Eu sou uma pessoa que sempre fiz questão de ter um lado. Então, é óbvio que, em certos momentos, posso ter desagradado aqueles que estão com outro, do outro lado desse muro. Mas confesso que o que mais me repugna são aqueles que fazem questão de ficar em cima do muro. Espero que a minha designação, que desagradou, eu repito, alguns, em contrapartida a isso, que a minha atuação não desagrade. Porque os que têm convivência comigo na Câmara dos Deputados podem até discordar das minhas opiniões, mas sabe que eu sou uma pessoa que faço política com lealdade, sem mentira, com transparência. Não gosto de coisas varridas para baixo do tapete. E me sinto completamente, completamente independente para o exercício desta função que sei de grande responsabilidade. Isto é uma constante, não só nesses breves anos em que exerço aqui meu mandato de deputado federal, mas essa é uma constante na minha vida. De um homem que, recém-formado em direito, em engenharia, na Universidade Federal do Rio Grande do Sul, podia escolher aonde trabalhar e decidi ir para Mato Grosso do Sul, porque acreditava que lá deveriam se posicionar os valentes que efetivamente gostariam de contribuir para o crescimento do Brasil, certo? E de lá para cá tem uma vida reta, uma vida, obviamente, sempre com posições, nunca em cima do muro, mas sempre com posições. E acho difícil que algum desses que já correram para denegrir, talvez, a minha pessoa, questionando a minha indicação, eu duvido que possam buscar na minha vida algo de concreto que possa ser aí posicionado. Disse agora que posso, não me julgo mais honesto que ninguém, mas duvido que alguém aqui seja mais honesto que eu. Não me julgo mais honesto que ninguém, não estou aqui para apontar dedo, mas eu duvido que alguém seja mais honesto do que eu. Certo? E é nesse sentido, com essa independência e com essa posição, que eu pretendo exercer, com a fidalguia que é comum na minha pessoa. Talvez até quem não me conheça ache que aqui eu estou... Não, estou falando com sinceridade. São situações que efetivamente nos constrangem em algum momento. Então, estou aqui para exercer essa função, avançar nesse desafio. Cumprimento vossa, parabenizo Vossa Excelência pela indicação dos subrelatores. Realmente se trata de uma tarefa ampla, onde as contribuições são necessárias, e eu espero que nós todos estejamos à altura do desafio que é avançarmos nessa CPI sem transformarmos essa banca num palanque eleitoral, sem nos quedarmos para a tentadora espetacularização desse processo, mas buscando a verdade e, ao final, apresentando à sociedade brasileira conclusões pertinentes e proveitosas a respeito de tudo que vamos aqui discutir. Então, estou à disposição de todos, acredito que todos aqui sabem o nosso telefone, celular, inclusive, está à disposição. Obviamente que essa tarefa passa a ser, a partir de agora, a tarefa prioritária do meu mandato, e espero que também seja, pelo menos, da maioria dos senhores, porque esse é um desafio. E vamos em frente para que, no prazo estabelecido, quem sabe até antes, senhor presidente, quem sabe até antes, nós pudéssemos já apresentar o resultado do nosso trabalho, já que sabemos que se trata de situação em relação à qual o agente brasileira tem uma grande expectativa. Então, é isso. Agradeço aos que aqui se encontram e vamos em frente. Muito obrigado, eu repito, pela confiança. Obrigado,
deputado Carlos Marum, relator. Convido e cumprimento o senador Caiado, vice-presidente desta CPMI. Se Vossa Excelência quiser fazer uso aqui da mesa, será um prazer enorme tê-lo aqui do nosso lado. Tão bem ocupado por Vossa Excelência, eu realmente prefiro aqui ao lado dos meus pares. Obrigado, presidente. Ok. Deputado Isalci, me permite passar a palavra primeiro para os nossos dois subrelatores. Primeiramente, concedo a palavra... Presidente, eu já peço também, depois do deputado Isalci, a palavra pela liderança do PSOL, por favor. Já está até anotado, deputado Glauber. Com a palavra, deputado delegado Francischini. Presidente, primeiro cumprimentar a Vossa Excelência pela indicação do deputado Marum, pela indicação do subrelator deputado Hugo Leal, que nós temos uma grande participação em várias CPMIs, CPIs juntos. E com certeza, o deputado Marum colocou bem. Tem lado, é alguém firme, e nós vamos ajudar num relatório técnico. Acho que a minha posição nessa subrelatoria, vários deputados, senadores, agradeço Vossa Excelência, que foi um dos primeiros que fez o convite, deputado, o senador Caiado e vários deputados que estão aqui também, eu me coloco à disposição, talvez pela experiência como delegado da Polícia Federal, que coordenou várias dessas operações policiais nos últimos anos, antes de estar aqui temporariamente como deputado federal. Uma atuação com rigor técnico necessário para que nós possamos levar essa CPMI com um direcionamento concreto, de provas concretas, de ouvirmos pessoas que têm relevância para as investigações, de buscarmos quebras de sigilo que são úteis à CPMI, para que a sociedade brasileira não tenha a mínima dúvida que aqui estão deputados e senadores que querem fazer uma investigação séria, altiva, e não, com certeza, muitos veículos falaram, e eu, sem a gente ter uma atuação ainda da CPMI, não tem como se falar que ela quer vingança, que ela quer buscar retaliação. Nós nem atuamos ainda, então, nesse primeiro momento, eu me coloco numa posição técnica, alguém que vai auxiliar essa CPMI na análise de provas, buscar ter uma posição qualificada para que possamos tomar decisões que não sejam decisões políticas, partidárias, e sim decisões que possam levar um resultado. Nós não podemos, de novo, levar a peste ao final da CPMI, que ela terminou em pizza, que ela virou uma disputa político-partidária, que a população... hoje, várias pesquisas, não sou eu nem os meus pares que estão dizendo, mas a opinião pública brasileira coloca a CPI e CPMI como algo que termina sempre em pizza, que é uma disputa política partidária na votação do relator ao final, se ele inclui o nome A, não vota, se o B, não conta. Na verdade, eu acho que o final disso tudo tem que terminar num relatório concreto. Se há provas, o nome tem que estar, independente das cores partidárias, pode ser do meu partido, pode ser do partido do presidente, do partido de qualquer um dos membros, mas com provas concretos que podem levar a indiciamentos, a condenações. Eu acho que chegou um ponto que a opinião pública olha a delação da JBS e vê que 90% dela tem provas concretas de combate ao crime organizado que tem que ser mantidas. Mas 10% foram provas colhidas que podem estar sob o manto da ilegalidade. Então, nós não podemos consentir, eu acho que a relatoria técnica vem nesse sentido, que nós vamos na direção de anular toda uma delação premiada que tem provas extra-delação, como quebras de sigilo bancário, provas cabais e concretas extra-delação, porque vai parecer que essa CPMI está querendo fazer um trem da alegria para todos os políticos e que não estão aqui hoje. Nós não estamos falando para os deputados e senadores que foram escolhidos que estão aqui, porque são aqueles que podem usar esse microfone e fazer uma defesa concreta do que está acontecendo. Mas muitos têm interesse que essa delação premiada vá como um todo para o ralo. E eu tenho certeza que aqui nós vamos separar o joio do trigo. Aquilo que foi afetado, talvez, por ilegalidades, por nulidades, de 90% e tantos da delação que tem provas concretas, extra-delação, e que ajudam no combate ao crime organizado no nosso país. Presidente, nós vamos apresentar nessa subrelatoria requerimentos técnicos direcionados
a busca dos contratos e das quebras de sigilo dos empréstimos feitos pelo BNDES para o grupo JF, e daí eu incluo todas as empresas do grupo. A CPI do BNDES avançou muito, nós podemos pedir empréstimo das provas da CPMI do BNDES e também da Operação Bullish da Polícia Federal, para que ela compartilhe os dados sigilosos que estão na Operação Bullish. Nós podemos também buscar operações da Polícia Federal, como aquela que investigou a participação do BNDES Par na compra de mais de 21% do grupo JBS, as compras de empresas americanas. Nós temos aí bilhões de dinheiro público através de empréstimos subsidiados que ajudaram a compra. Hoje, o governo brasileiro, vamos dizer assim, como a gente fala BNDES para o povo brasileiro, é praticamente um dos maiores proprietários de empresas de proteína animal nos Estados Unidos. Então, essa CPMI, ela tem que ter a pecha de um relatório técnico ao final, ela tem que ter o carimbo de pessoas que votaram, não por ideologia ou por espectro político partidário, mas que votaram porque chegou o momento da virada no nosso país, e o momento dessa delação mostra que nós temos que... O que é delação premiada, que muitas vezes é utilizado para constranger inimigos políticos, que muitas vezes é usado para fazer chantagem política, daquela delação premiada que vem com provas, com depoimentos, com quebras de sigilo, esse é o momento adequado para que a gente possa também trazer a Polícia Federal para efetivamente para dentro das delações. No meu entendimento, as delações premiadas que são feitas na primeira instância pela Operação Lava Jato tiveram... Eu não me lembro de algum problema como esse que aconteceu na Procuradoria-Geral da República exclusivamente nessa delação. Por quê? Porque todas elas passavam pelo crivo da Polícia Federal, que investigava e confirmava que aquilo que se estava falando tinha provas, no mínimo, indiciárias para a continuidade da delação. Então, a participação da Polícia Federal nas delações, ela vem para trazer estabilidade, segurança jurídica e proteção até dos investigados, que muitas vezes são colocados sem provas ou colocados em delações premiadas com motivo de chantagem política ou de vingança, como a gente tem visto. Chegou o momento dessa mudança, e a CPMI pode acabar, lendo um relatório, deputado Marum, pode acabar também com uma proposta legislativa de combate ao crime organizado, que possa avançar para o nosso país e dar sinais que nós estamos agindo agora de acordo com o que pensa o cidadão brasileiro, que é a opinião pública brasileira. Obrigado, presidente, pela confiança, e de todos os deputados e senadores. Senhor presidente, pela ordem, eu gostaria de me inscrever, senhor presidente. Já até escrevi o amigo. Obrigado. Me permite fazer um registro? Senhor presidente, pela ordem. Senhor presidente, eu sou membro titular da CPMI, e diante de dois fatos. O primeiro, a ida de Vossa Excelência ao Palácio do Jaburu conversar com o presidente da República sobre a CPMI, que já lhe enfraquece muito do ponto de vista moral. Não há condição nenhuma de um presidente de comissão parlamentar de inquérito procurar o presidente da República, que tem envolvimento no caso. Não há a menor condição. Segundo, o senhor indicar o principal representante do presidente da República na Câmara, que é o deputado Marum, que é o maior defensor, é o testa de ferro do presidente da República lá na Câmara Federal. Portanto, dentro dessa farsa, dessa CPMI chapa branca, eu estou pedindo a retirada do meu nome para não participar de uma CPMI dessa natureza. Não me proponha isso. Não sou homem para me propor isso, porque isso aí é uma farsa. Chapa branca para fazer aquilo que o Palácio do Planalto deseja e quer. Portanto, a Vossa Excelência, eu estou pedindo a retirada do meu nome e me retiro agora da sala, envergonhado com o procedimento, tanto de Vossa Excelência, que foi lá ao Palácio do Planalto, como também a indicação do deputado Carlos Marum. Mas peço a Vossa Excelência, amigo Otto, só que me ouça um minuto. Vossa Excelência faz isto? Então, Vossa Excelência está sendo, então... mas então Vossa Excelência não poderia agir dessa forma. Vossa Excelência está agindo errado. Eu peço respeito à Vossa Excelência, a Vossa Excelência não poderia se ausentar. Isso é uma falta de respeito com os colegas. Uma falta de respeito com os colegas. Não esperava isto do senador Otto. E agora me permite dizer o seguinte.
O senador Otto levantou duas questões. Primeiro, que no sábado eu fui, então, até o Jaburu. Eu já disse à imprensa e quero aqui, então, ratificar. Eu tinha uma demanda, senador Caiado, com o ministro Embaçaí há mais de 20 dias, com relação à duplicação da nossa BR-153 Goiás-Tocantins. Eu pedi essa reunião com o Embaçaí, junto com o presidente Michel Temer. Pois bem, no sábado, às 16 horas, o Embaçaí me liga e pergunta: você está em Brasília? Eu disse: estou. Você pode dar um pulinho aqui no Jaburu, que eu estou aqui do lado do ministro Moreira Franco e do presidente Michel. Você quer falar sobre a BR-153? Eu disse: estou indo. E irei quantas vezes me chamar para tratar desse assunto. É uma pena que culminou com a instalação da nossa CPMI. E lá nós discutimos, sim, o problema da nossa BR-153, que deve sair essa concessão logo depois. Portanto, o que o senador Otto indelicadamente levantou, e se levantou, eu queria que ele ouvisse isso, mas a imprensa está ouvindo. E digo mais, não é? Quantas vezes o presidente Michel me convidar para tratar de coisa do meu estado, eu irei. Presidente da CPI ou não, eu irei. Ah, e voltando, senador Francisquini, eu só queria fazer um registro. A imprensa, a quem eu tenho a maior admiração e respeito, eu diria sempre, disse várias vezes que a imprensa é o nosso quarto poder, de fato, no nosso país. Alguns veículos chegou a dizer que essa CPI poderia ser uma retaliação à Operação Lava Jato. Agora, imagina só, pode ter no Senado Federal algum senador e alguma senadora, e aqui nós estamos com o querido amigo senador Lazier Martins, que chegou na casa agora em 2014, vindo do Rio Grande do Sul, pode ter tido algum senador e senadora que defendeu mais a Lava Jato, que defendeu mais a Polícia Federal, que defendeu mais o Ministério Público Federal do que eu. Eu duvido que nesta casa teve alguém defendeu mais essas três instituições. Como é que eu iria criar uma CPMI? Ah, e também aquele projeto de abuso de autoridades, que chegou da Câmara todo desconfigurado com aquela coisa lá dentro, e nós conseguimos derrubar, o senador Caiado se lembra disso. Como o projeto das 10 medidas contra a corrupção que Vossa Excelência falou, aqui no Senado Federal foi protocolizado no mesmo dia da Câmara e eu sou autor do projeto. Então, seria uma incoerência muito grande eu estar hoje presidente desta comissão parlamentar de inquérito mista com a intenção de retaliar as nossas autoridades. Jamais! Eu queria fazer esse registro. Senhor presidente, concedo a palavra, por favor, então. Se me permitisse, em nome da liderança do PSD, por favor. Do PSD. PSD aqui, tá, aqui atrás. Tá. Por favor. Presidente, tá. Desculpa, eu tenho uma lista de inscrição. Vamos pela ordem. Só gostaria... Eu tenho uma lista de inscrição. Mas vamos pela ordem, por favor. Eu também quero fazer perguntas. Me permite. Só fazer observação. Não, mas observações eu também tenho a fazer. Não, vamos pela lista, por favor. Ou tem a lista de inscrição ou não tem. Mas daqui a pouco, Vossa Excelência fala. Passo a palavra ao deputado Hugo Mota. Qual é a ordem? O senhor me escreveu. Ah, tá. Senador, qual é a ordem? Podia dizer para nós? A ordem. Senador, então vamos escrever, lá. Por favor. Depois, então, do relator, subrelator Hugo Leal, tem o deputado Isalci, depois o deputado Glauber, depois o deputado Pinato, senador Ronaldo Caiado, deputado Paulo Pimenta, deputado Pompeu, deputado Juscelino, Marcelo Aguiar. Lazier. Aqui, presidente. Presidente, eu pedi para meia hora atrás a palavra lá, Omaru. O rapaz ficou de escrever lá o assessor do senador. O Alberto.
Eu tinha pedido muito, muito anteriormente, o senhor presidente. Hoje, hoje é o início dos trabalhos, então, senador Randolfo também já está escrito. É, hoje é o início dos trabalhos, a gente se perde um pouquinho com relação a essas inscrições, mas a próxima a gente promete ficar um pouco mais atento e não deixar Randolfo. É, portanto, passo a palavra ao deputado Hugo Léo. Novamente, vamos então. Vossa Excelência está no 12º lugar. Ok. Senhor presidente, senhores deputados, deputadas, senadores, senadoras, quero de imediato agradecer a oportunidade de poder servir mais uma vez a uma CPMI e a uma CPI. Estou no meu terceiro mandato como deputado federal, já participei em várias oportunidades de outras comissões parlamentares de inquérito. E quero deixar registrado aqui, senhor presidente, na pessoa de Vossa Excelência e também do relator Carlos Marum, do subrelator Francischini, que esta casa é uma casa política. As instituições precisam de independência e harmonia. Esta casa aqui é uma casa de debates, uma casa política, uma casa de apreciação. Tem no escopo constitucional a possibilidade de fazer essa análise nas comissões parlamentares de inquérito, ampliadas recentemente por uma modificação legislativa recente. Porém, nós também temos que ter consciência de qual é o nosso trabalho aqui. Nosso trabalho aqui não é um trabalho de delegacia policial. Nosso trabalho aqui não é um trabalho de gabinete de procuradores ou promotores, e nem gabinete de juiz, muito menos de ministros. Nosso trabalho é um trabalho que permite a nós discutirmos o que tem sido as matérias, inclusive o empréstimo das provas, tanto feitas já no âmbito do executivo, no caso dos acordos de leniência, as provas já promovidas também por âmbito do Supremo Tribunal Federal, se for o caso, e também colher as provas que já foram apresentadas, como disse aqui o deputado Francischini, na CPMI do BNDES. Ninguém aqui vai inventar ou reinventar a roda ou vai descobrir o fogo. Nós precisamos ter consciência de onde nós queremos chegar. Aqui eu me sinto muito à vontade, apesar de todo da manifestação anterior do senador, senador Otto, eu vejo que aqui é a oportunidade que nós temos de discutir. Quem não aceitar as discussões, que venha e faça o debate. Aqui, esse, o ambiente é exatamente esse. Proporciona isso. Eu, particularmente, tenho total independência e autonomia para definir a minha função aqui como parlamentar, como já fiz em outras oportunidades, inclusive mais recentes. Eu não estou com cabresto, não estou com nenhum tipo de monitoramento para poder não fazer aquilo que a minha consciência e, obviamente, a própria sociedade vai me cobrar. Então, não tem nenhum tipo de constrangimento, pelo contrário. Tem aqui o dever moral e o dever de ofício como parlamentar de buscar apuração de fatos que possam efetivamente contribuir para o aprimoramento legislativo, porque isso é a nossa função. O aprimoramento legislativo, seja ele constitucional, infraconstitucional ou infralegal. O que é necessário fazer nas modificações? Como é o caso aqui das matérias que vão ser tratadas, nesse caso dessa subrelatoria, em matéria fiscal, em matéria previdenciária, em matéria agropecuária. Ou seja, que tipos de modificações legislativas, sejam nas matérias, inclusive, infralegais também, nós podemos colaborar e ajudar. Repito, nosso papel aqui não é o papel de delegacia policial, de gabinete de Ministério Público, de gabinete de magistrado. Nosso papel é o papel de análise de provas, de investigação, de o que isso pode contribuir para o escopo desse aprimoramento do sistema legislativo, do sistema, no caso aí, dos empréstimos por parte do Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, e outros que serão pertinentes a essa matéria. Nós temos que ter esse equilíbrio aqui. Repito, né, por mais que nós tenhamos aqui, temos aqui uma visão, do ponto de vista jurídico, no meu caso, e como outros aqui, nosso papel também tem um papel, eminentemente, que é um papel político, de debate. E aqui vai ter que ser feito esse debate.
fugir a, a essa regra é não reconhecer a própria valorização do legislativo. Eu repito, nós temos essa preocupação, e essa é a única preocupação que me move, que faz eu estar aqui. Agradeço a líder do meu partido, PSB, Tereza Cristina, que me indicou para essa comissão como titular. Sei das minhas responsabilidades como parlamentar, como deputado federal, sei das minhas atribuições e espero não decepcionar as pessoas, a população, a sociedade, no que o país passa hoje, pelos percalços e discussões que o país passa hoje. O compromisso que tenho aqui com Vossa Excelência como presidente e, obviamente, em colaboração com a relatoria, desde que essa colaboração seja no sentido em favor da defesa da sociedade contra a corrupção, contra qualquer tipo de ato ilícito. Como disse aqui o deputado Franschini, doa quem doer. Eu acho que nós temos que fazer aqui um aprofundamento imparcial, e essa imparcialidade. E digo, qualquer desdobramento, seja jurídico, seja penal, não caberá a nós. Não cabe a nós. Temos que encaminhar aos órgãos competentes. É isso que é o final da CPI. E, repito, que nosso trabalho seja profícuo dentro dessa linha. Discursos políticos, manifestações, sempre existirão, porque nós estamos aqui numa casa política. Então, senhor presidente, senhor relator, subrelator parcial também, eu quero, mais uma vez, me colocar à disposição e dizer que a minha função aqui é estritamente também técnica, dentro de uma visão que nós possamos aperfeiçoar, seja a legislação ou seja os procedimentos poderão ficar demonstrados que foram desviados, que foram descumpridos as normas para que essas ocorrências que nós vimos aí acontecerem. Então, vamos tratar de corrigi-los. E essa é a minha função e a minha definição. Me coloco mais uma vez à disposição da disputa, do embate político, da disputa política, mas também com um viés bastante técnico para que a gente possa oferecer à sociedade um aprimoramento e não só um espetáculo. Agradeço, Vossa Excelência. Só para fazer mais um registro, os dois subrelatores, Paulo Pimenta, escolhido por nós, é tido como dois grandes parlamentares independentes do Congresso Nacional. Independentes, não é? O deputado Franschini, ele tem uma posição, e nós sabemos, firme. Quando tem que votar a favor do governo, ele vota. Quando tem que votar contra, ele vota. Assim também eu vejo o Hugo Leal, salvo o melhor juízo. Concedo a palavra ao deputado Isalci, depois seguindo. Verdade. Senhor presidente, quero cumprimentar Vossa Excelência, inclusive por essa iniciativa. Eu acho que a divisão de subcomissão é muito importante em qualquer CPI. Então, e eu digo isso porque participei de várias CPIs, inclusive tenho voto separado em todas. Essa questão de vai dar em pizza, isso é conversa, porque você pode fazer um voto separado e discordar do relator. E faz parte, isso é normal. E fizemos isso em todas as CPIs até agora. Petrobras, basta pegar o nosso voto separado, 1.500 páginas, tudo que está lá 2 anos atrás é o que está acontecendo hoje. Então, parabenizo por essa iniciativa. Eu já ia, inclusive, solicitar a subdivisão dessa comissão. Então, foi muito boa essa iniciativa. Até porque, por exemplo, na Comissão de Fiscalização e Previdência, nós participamos da CPI do CARF, e que tem muito a ver com isso, né, Vossa Excelência? Nós vamos, durante os trabalhos, verificar que existe uma ligação muito forte com o CARF, com a questão da isenção fiscal, medidas provisórias, etc. Da mesma forma, os financiamentos, né, do BNDES, que também já foi motivo de CPI, que poderemos aproveitar muita coisa que foi dita naquele momento. Mas é importante, essa CPMI, ela criou uma expectativa muito grande da população. Nós sabemos que o judiciário tem, por natureza, não é, uma coisa mais reservada, mais sigilosa. Aqui não, aqui a CPMI é transparente. As pessoas podem, né, ouvir pela rádio, pela televisão, acompanhar todo o debate aqui, quem fala, quem não fala, não é? E, então, é característica da CPMI, né, de qualquer CPI, essa transparência, essa publicização. Da mesma forma, também, presidente, nós temos que, no final da CPI, também cuidar um pouquinho da legislação. Nós aprovamos, por exemplo, a lei da colaboração premiada, delação premiada, que
agora a gente vê a importância dela, mas pode estar acontecendo alguns equívocos que precisamos melhorar essa legislação. Então, é papel da CPI, além da investigação, também buscar o aperfeiçoamento da legislação. Né? Aquilo que está vulnerável, aquilo que está sendo mal aplicado, aquilo que tem alguma brecha, né, com relação a isso. É, eu fiz vários requerimentos, também sou muito técnico, sou contador, sou auditor, então sou muito mais técnico disso. É, óbvio que vai ser apresentado. Amanhã tem reunião marcada, não sei se até amanhã vai ser apresentado o plano de trabalho, mas eu gostaria muito de sugerir, já que o plano de trabalho será apresentado oportunamente, que nós aprovássemos já os requerimentos para que o próprio relator já apresentasse um calendário e inclusive solicitando documentações, né, e nós estamos pedindo aqui CVM, Banco Central, BNDES, vários documentos que são importantes para esse trabalho, que já poderíamos já solicitar a, né, compartilhar esse material todo, né, inclusive sigilos e etc., para ganharmos tempo. Né? Então, eu quero parabenizar a Vossa Excelência por essa iniciativa, dizer da minha, agradecer meu partido também a confiança de mais uma vez participar. Eu acho que nós temos que aqui também separar o joio do trigo, é a oportunidade que nós temos, porque a atividade política hoje está muito comprometida, exatamente porque todos querem jogar todo mundo na vala comum. E esse é o momento de sabermos aqui quem disse que tem 1.890 deputados e políticos financiados com propina. Precisamos saber quem é quem. E esse é o momento, né, da gente poder realmente também esclarecer isso para a população. Porque quem não gosta de política vai ser governado por quem gosta. E nós temos que trazer as pessoas de bem para a política. Então, parabenizo a todos e espero que a gente possa realmente fazer um belo relatório, não só de investigação, mas também de aperfeiçoamento da legislação. Era isso, obrigado. Agradeço, Vossa Excelência. Só para fazer mais um registro, eu presidi a CPI do CARF aqui no Senado Federal, como relatora, a senadora Vanessa Graziotin. Nós concluímos o trabalho dessa CPI, me parece que 8 meses depois, e indiciamos 28 pessoas, jurídicas e físicas, que o resultado está hoje aí se culminando com essas penalidades aí da tão competente Operação Zelotes. Então, ver um colega chegar aqui para vender o seu jabá, para fazer um filme como o Otto fez, e levantar e sair sem ouvir, é algo estranho dentro de um parlamento. É, passo a palavra, vamos seguir a ordem, a palavra ao jovem deputado Glauber. Presidente, antes até de fazer as intervenções, eu queria fazer uma pergunta a Vossa Excelência, uma pergunta ao senhor. Eu estava vendo aqui algumas declarações do ministro Imbassaí. O senhor afirma peremptoriamente que na reunião que teve com o senhor Michel Temer no final de semana, em momento algum foi tratado do tema dessa CPMI, do trabalho a ser conduzido aqui. O senhor afirma isso pessoalmente e peremptoriamente? Essa é a pergunta que eu queria dirigir ao senhor. Eu estou sendo inquirido agora, olha que beleza. Já começamos a ouvir, né? Começando pelo presidente. Claro que eu respondo a Vossa Excelência com todo prazer. Né? Quem conhece a minha história aqui no Senado Federal sabe que eu sou um homem sério. Né? Eu não tenho meias palavras e estou aqui para servir o meu país, não tem profissão como política e espero nunca ter, né? Sem nada contra quem tem política como profissão, mas não é a minha profissão. Quero contribuir com o meu país e com o meu Estado. Estive lá por volta de 15 minutos, não mais do que isto, deputado Glauber. Logo quando terminamos o assunto da BR-153, falamos sobre uma ponte que liga Tocantins e Pará. Quando eu terminei de falar, quando nós terminamos de falar sobre esse assunto, o Henrique Meirelles, o ministro Henrique Meirelles, estava presente e começou a falar sobre economia. E eu percebi que ali eu já não me cabia ali mais naquela reunião. Levantei, despedi, o ministro Imbassaí me acompanhou
E aí, durante a chegada até o carro, o Embaçaí, o ministro me perguntou, como é que está a CPMI? Eu disse, a semana seguinte nós vamos declinar o nome do relator. Portanto, é isto que aconteceu. Se alguém falou algo a mais, que venha até a mim e que prove o contrário. É, passo a palavra ao não, presidente, era deputado... Só, era só a pergunta, eu quero continuar, tendo a oportunidade de fazer a minha intervenção. Fiz a pergunta a Vossa Excelência. Continue, deputado, por favor. Respondeu a pergunta e eu quero ter a oportunidade aqui de trazer também a nossa posição. Fiz esse questionamento porque vi uma declaração de Vossa Excelência dizendo que, em momento algum, e pode ser que o veículo de comunicação, então, que colocou aspas em Vossa Excelência, não tenha feito correto, acho que seria importante Vossa Excelência, então, pedir uma modificação, uma retificação, porque tem uma aspas do senhor dizendo que, em momento nenhum, da reunião ou do encontro do fim de semana com o presidente Michel Temer e com seus ministros, o senhor tinha falado da CPI. Agora, o senhor já colocou uma vírgula nessa história, dizendo que houve, sim, um momento em que o ministro Embaçaí trata com o senhor do tema relativo a essa CPMI. Então, acho que seria importante, Vossa Excelência, poder esclarecer, mas eu quero concluir aqui a minha fala, se a declaração que o senhor deu aos veículos de comunicação dizendo que em momento algum isso aconteceu é a verdadeira, ou se de fato o que Vossa Excelência, o que o senhor fala agora, que houve sim esse tema tratado com o ministro Embaçaí em um determinado momento, se em qual das duas declarações a gente deve firmar aqui como verdadeira. Continuo, presidente, dizendo que o deputado Marum falou aqui que ele tem lado. É verdade. O deputado Marum sempre foi um dos aliados de última hora, quando todos aqueles já abandonavam o barco ou aqueles que eram os seus aliados, o deputado Marum ficou até o último minuto. Ele disse aqui, é verdadeiro, o deputado Marum não abandonou o deputado Eduardo Cunha quando, no plenário da Câmara dos Deputados, aliados anteriores do deputado Eduardo Cunha tinham vergonha de ir lá dar a mão ao deputado Eduardo Cunha, o deputado Marum foi aquele que fez a defesa do deputado Eduardo Cunha até o último minuto. O deputado Marum também disse aqui que ele é cordial e justo ou leal, mesmo com os adversários políticos, e ele faz o embate frente a frente. Também é verdade. Quero aqui fazer esse reconhecimento. O deputado Marum faz um embate direto com os adversários das causas que ele defende. Agora, o deputado Marum disse no final que é completamente independente para conduzir os trabalhos como relator dessa CPMI. E aí eu, com a mesma contundência utilizada pelo deputado Marum, digo que como um agente político tão leal ao presidente da República, ao governo Michel Temer, que foi ao deputado Eduardo Cunha dizer que tem independência para a relatoria de uma matéria como essa, sabendo que ele foi indicado pela liderança do governo, que trabalhou pela sua indicação, e que ele foi indicado pela cúpula do PMDB Nacional, que trabalhou pela sua indicação, a gente não pode considerar natural, e falo isso com todo o respeito, mas com toda a firmeza, que o deputado Marum traga a mensagem de que é independente para conduzir os trabalhos dessa CPMI. Do mesmo jeito, presidente, e aí eu encerro, que nós não queremos um judiciário seletivo, que nós não queremos um Ministério Público seletivo, que nós não queremos outros poderes seletivos, nós também não queremos
que essa CPMI seja transformada num quartel-general de blindagem ao senhor Michel Temer e um quartel-general para fustigar adversários políticos do governo, tanto dentro do parlamento quanto fora do parlamento. Então, a gente considera, inclusive, que Vossa Excelência ainda tem tempo, e o deputado Marum também, de pensar sobre uma modificação, falo isso, repito, deputado Marum, respeitosa e contundentemente, numa modificação de relatoria, onde, de fato, haja um processo maior de discussão sobre a relatoria dessa comissão e que essa indicação não fique adstrita àquilo que é a pressão realizada pelo Palácio do Planalto e pela bancada do PMDB e as suas respectivas lideranças. Era essa a mensagem que eu queria levar à Vossa Excelência e ao relator. Agradeço, Vossa Excelência, deputado Glauber. Mas me permite... Eu só gostaria de responder o final. Obviamente, o seu questionamento talvez seja repetido por outros parlamentares. Então, ao final, eu, com a cordialidade que Vossa Excelência dirige a mim, eu responderei ao seu questionamento, deputado. Deputado Glauber, vamos novamente dar uma esclarecida ainda melhor, porque Vossa Excelência tentou me colocar que essa minha fala com o ministro Imbassaí foi durante a reunião. Eu vou novamente explicar para que Vossa Excelência não tenha dúvida. Eu entendi, presidente. Foi no caminho do carro. Mas me permite, mas Vossa Excelência... Foi no caminho do carro. Eu entendi. Mas Vossa Excelência voltou novamente a insinuar que foi durante a reunião. Durante a reunião, não tratamos disso. Agora, veja só. O ministro Imbassaí é um articulador político do Planalto e é do meu PSDB. Você imagina, Vossa Excelência estava falando e eu imaginando aqui a cena, nós estávamos dirigindo ao carro, ele foi me levar até o carro e durante a saída até o carro ele me perguntou, e a CPMI? Eu respondi a ele que nós teríamos hoje uma reunião. Então, não me agrada muito Vossa Excelência querer nos unir uma coisa e outra. Então, mas eu passo a palavra... Presidente, só para encerrar, dizer que como tem mais de 12 inscritos... Não, mas Vossa Excelência já encerrou. Passo a palavra ao deputado Pinalto, por favor. É só para dizer, deputado Marum. Não, vamos ver a debate, senhor presidente. Você que pode fazer. Pode ser que eu não permaneça para verificar a palavra de Vossa Excelência. Cadê o deputado Pinalto? Mas depois pego as notas taquigráficas com tudo que o senhor, porventura, vier a dizer. Passo a palavra ao senador Ronaldo Caiado. Com a palavra, senador Ronaldo. Presidente, senhoras e senhores parlamentares, realmente a primeira reunião descambou para um lado que Vossa Excelência estava preocupado desde ontem. Eu sou testemunho da preocupação de Vossa Excelência. Ao se indicar o relator, com toda a competência, o preparo que tenha, mas nós discutimos que a CPMI viria carimbada com o perfil, que é o direito de cada parlamentar assumir sua posição. Vossa Excelência conseguiu, pelo menos, diante de uma prerrogativa que é dada à CPMI mista, coube a Vossa Excelência a presidência, cabe à Câmara dos Deputados a indicação do relator. Vossa Excelência, com muita habilidade, também trouxe dois sub-relatores, são dois parlamentares também conhecidos, parlamentares que têm tido uma coerência dentro de todas as CPMIs que participaram até hoje, tanto o deputado Hugo Leal, como também do nosso delegado Francisquini. E, com isto, eu acredito que nós vamos conseguir avançar bem neste processo. Eu falo aqui, senhor presidente, porque eu faço oposição ao PT desde 1985. Certo? Eu faço a denúncia da JBS há 15 anos. Há 15 anos eu denuncio a JBS. O maior cartel que já se montou no país.
destruiu a economia, principalmente do centro-oeste brasileiro. Usou o dinheiro do BNDES para poder ter o monopólio, tá certo? Do abate e também das exportações de gado no país. O prejuízo que ele provocou no meu estado é incalculável. O número de plantas frigoríficas que foram fechadas, os benefícios fiscais que recebeu e que, como ele disse, se ele lá fez 30 traquinagens, vou contar só 20, deve ter feito umas 1.000 e contou só 10. A verdade é essa, senhor presidente. Agora, eu estou aqui com uma preocupação maior. Eu estou aqui, não é para saber exatamente como é que foi a reunião lá no subterrâneo do Jaburu, nem para saber como é que foi o encontro com o Miller. Eu estou aqui, além do mais, é para poder saber como é que nós vamos fazer com que pessoas como essas não contamine mais as instituições brasileiras, destruam o BNDES como destruiu, desmoralizou, usou o dinheiro, sim, para ser um dos campeões do PT naquela época, mas que convivia muito bem também com o atual presidente da República. Então, essas coisas todas, também, não estou aqui para advogar lado algum, porque eu tenho independência moral e intelectual para estar aqui e poder mostrar o que essa JBS destruiu a economia do nosso país, se beneficiou para poder comprar frigoríficos e plantas frigoríficas no exterior, com dinheiro aqui fornecido pelo partido, pelo BNDES, e depois para financiar e se enaltecer de dizer que ali que estava repassando era propina para todos os políticos no país. E eu disse no meu último artigo à Folha de São Paulo, deixou claro uma coisa só, o comprometimento não foi só do Legislativo, foi do Executivo, foi do Judiciário, mostrando que nós precisamos de acabar de vez é com essas pessoas que acham que são acima da lei no Brasil e que se impõem por ter aí a paternidade ou amanhã tem a cobertura de políticos, como foi o período Lula, como veio logo depois o desdobramento do período Michel Temer. A maneira irônica, sarcástica, com que ele se dirige ao seu sócio ou seu assessor, dizendo que aquilo ali, para eles, estão imunes a qualquer coisa, que vão ficar liberados de qualquer coisa. Olha, senhor presidente, é um tapa na cara da população brasileira. Esta concessão que foi dada a esses cidadãos que assaltaram, esta quadrilha montada para assaltar o Brasil e estar lá com toda a mordomia em Nova York, desfrutando de todas as condições e batendo no peito dizendo: não, eu estou livre, imune, porque realmente eu vou comprometer quem eu quero. Esta é a situação que me faz e me leva a estar dessa CPMI aqui. Essa CPMI aqui, ela não tem que estar nem defendendo um lado político nem outro lado político. Eu não me enquadro nisso, tá certo? Para a minha vida política é nem Lula e nem Temer. Os dois, para mim, tá certo? Os dois, é nem Lula e nem Temer. Essa é a minha posição política nessa comissão parlamentar de inquérito. E deixar claro que o Estado de Goiás, uma das traquinagens que ele não contou, ele as praticou em Goiás. Só para vocês terem uma ideia, no meu estado, o atual governador Marconi aprovou uma lei do dia 22 de dezembro a 29 de dezembro, onde a JBS, com todas as ilegalidades, crimes praticados, uma multa de R$1.350 bilhão, ela teve uma anistia de R$942 milhões. Uma lei que teve uma validade de 7 dias, 22 de dezembro a 29 de dezembro. 75% da concessão dada foi exatamente a JBS. Isso não está no inquérito. Ele foi altamente beneficiado do período do governo Lula. Não tem nenhuma denúncia dele também que financiou ninguém no governo Lula, nem no meu governador de Goiás. É interessante que, de repente, ele faz uma delação e diz que vai colocar todos os fatos que existem.
E que, de repente, estamos assistindo aí a maior farsa que já se produziu no país. Então, senhor presidente, aqui não é contra A nem contra B, é que a verdade vem à tona. Eu tenho a convicção que aquilo que vão, muitas vezes, distorcer, nós temos que recuperar. Essa CPMI, ela é importantíssima para nós. Ela é fundamental. É o passar o Brasil a limpo. Não é só legislativo, não é legislativo, judiciário, Ministério Público, Executivo, todos. Precisamos de entender que agora vale para todos, a lei vale para todos. E os que cometeram um crime vão ter que responder aqui. Esta casa é uma casa aberta. O legislativo é o que existe mais transparente no mundo. É o poder, indiscutivelmente, que amanhã os que se intitulam outsider não sabem a importância da boa política. Eu sou político e tenho orgulho de ser político e nunca denegri o cidadão que votou em mim. Então, essa CPMI, eu quero estar nela até o último dia, para que a verdade seja trazida à tona, para que possamos resgatar a condição amanhã de nós podermos continuar fazendo política de cabeça erguida. E não é outsider que vai resolver a vida da política nacional, não. Somos nós que somos credenciados para isso. E, no mais, senhor presidente, eu encerro dizendo, podem querer deturpar a finalidade dessa CPMI, mas tenho certeza absoluta que Vossa Excelência, com a firmeza que tem, com os nossos subrelatores, e espero que esteja a imparcialidade aqui do relator, para que amanhã não tente tampar nenhuma situação que seja clara, que evidencie amanhã comprometimento até de seus aliados, tá certo? Para que possamos mostrar à sociedade brasileira que esta casa, essa instituição, está acima de todas as outras, porque vai mostrar aqui a verdade e a total transparência. É com esse objetivo que eu faço parte, com muita honra, e quero permanecer aqui até o último dia da CPI, com um relatório que eu acredito que aí sim vai mostrar aquilo que essa casa precisa mostrar para a sociedade brasileira. E não desilusão, desesperança ao ver o cidadão com a arrogância de sair no seu jatinho para Nova York e, ao mesmo tempo, assaltar em 8 bilhões de reais o BNDES e assaltar a Caixa Econômica, assaltar o Banco do Brasil, assaltar fundos de pensão e poder achar que está liberado e poder simplesmente dar um tchau para o Brasil e ter a imunidade no resto do mundo. Não vai ter, já está respondendo na cadeia e vai ter que responder também por todos os outros crimes praticados e as traquinagens que ele não contou, deverá contar aqui na próxima audiência pública. Muito obrigado. Agradeço, Vossa Excelência, senador Caiado. E eu me sinto agora, nesse momento, obrigado a dar uma informação para que os meus colegas pares aqui saiba um pouco mais o quem eu sou e o que eu penso e o porquê que eu estou na presidência dessa CPMI. Nós somos de Goiás, eu sou de Anápolis, terra também do senador Ronaldo Caiado. Eu conheci Júnior Friboi há longuíssima data. Enquanto eu vendia o meu consórcio Araguaia, ele comprava ossos e vendia na cidade de Goiânia, comprava em Anápolis. Estou há 4, 5 anos sem encontrá-lo, o Júnior Friboi. 4, 5 anos sem encontrá-lo. E eu estou aqui exatamente presidindo esta comissão, nesta mesma linha que o senador Caiado colocou, para buscar a verdade e punir esses responsáveis. Eu gostaria, viu, senador Ronaldo, de dar esta informação para mostrar o porquê que eu estou à frente disso aqui. Se tratando, inclusive, de um cidadão conhecido de longuíssima data. E estou aqui para fazer realmente, trazer à tona, jogar luz em cima de toda essa roubalheira. Eu acho que isto é mais um detalhe importante que hoje eu trago aos senhores. Eu passo a palavra, o deputado Pinalto perdeu a vez, eu acho que se eu... Senhor presidente, começar a respeitar, eu sou vice-líder e na comissão posso falar com o líder, então eu estava escrito, mas eu saí para votar na CCJ. Então, então passo favor, a palavra, Vossa Excelência. Senhor presidente, eu queria parabenizar Vossa Excelência pelos trabalhos, não conheço, mas... O que o senador Otto Alencar fez aqui, na minha opinião, reflete muito o porquê dessa CPI e por que essa CPI foi criada.
Entendo que a nomeação do deputado Carlos Marum é justa, legal e, no momento de instabilidade do país, onde alguns membros de alguns poderes, não podemos generalizar, porque a grande maioria dos poderes são correta, venha coroar o equilíbrio do devido processo legal, do direito do contraditório. E o que o senador Otto Alencar fez aqui é mais ou menos isso. É jogar acusações e sair, e sem ao menos ouvir a sua justificativa e defesa. E a Constituição Federal do nosso país, e aqui vai um conselho para o Poder Legislativo, para o Poder Judiciário, Ministério Público e Executivo, em momento de crise do país institucional, moral, política, basta apenas autoridades cumprir a Constituição Federal do Brasil, que não iremos errar. O que houve e está havendo foi exagero, sim, por parte de alguns poderes, de todos os poderes, onde chegou o momento agora que eu tenho... Eu não acho ruim isso, senhor presidente, porque nós vamos sair mais forte disso. Nós vamos sair mais forte disso. Mas, nesse sentido, senhor presidente, eu, como advogado brasileiro, deputado federal, o qual fiz um juramento, inclusive, defender a Constituição Federal, vou mesmo na mesma linha do senador Ronaldo Caiado. Não é uma questão de ter lado direito, esquerdo ou muro. É uma questão de cumprir a lei, as regras da lei. Toda vez que tem exagero, senhor presidente, pode ser deputado federal, senador, presidente da República, procurador da República, juiz. A mentira, ela dura um tempo, a verdade permanece. Peço serenidade à Vossa Excelência, como sempre teve, dizer, levantar um assunto aqui para o relator, para ele olhar com muito carinho, que é o artigo 128, parágrafo 6º da Constituição Federal, que fala sobre a quarentena do Ministério Público. Talvez, se tivesse cumprido a lei, aqueles que são feitos para fiscalizar, talvez nós não estaríamos nesse embaraço. Por outro lado, senhor presidente, peço cautela, apesar de achar que o Júnior Friboi, como o senhor disse aí, é o maior crápula e bandido da República Federativa do Brasil, onde foi o maior câncer de todos os poderes da história desse país. Mas peçamos cautela, porque graças ao aparelhamento dado pelo governo, para alguns instrumentos do governo, esses homens viraram a maior autoridade, empresa de bovinos. E nós temos que separar e não cometer a responsabilidade que algumas autoridades fizeram, quando alguma questão não era fora a termo ou fica a termo, mas sim o interesse do país, o interesse do país. Atrapalharam grande parte de reformas que poderiam já estar dando fôlego em nosso país. Deputado Carlos Marum, que haja com rigor, com transparência, imparcialidade, e que separe a pessoa física da pessoa jurídica. Não vamos pagar com a mesma moeda, até por isso não é do seu feitio, pela sua imparcialidade, porque eu lhe conheço. Já tivemos em trincheiras opostas e ao mesmo lado. E queria dizer que o deputado Carlos Marum é um cara de palavra, de posição, e leal, e não inflexível. Senhor presidente, eu gostaria de encerrar e dizer o seguinte: de todos os poderes, eu acho mais importante o poder legislativo, o qual faço parte. Mas de todos os poderes, é o mais demagogo. E por causa da demagogia, feita por colegas nossos lá atrás, que não fizeram uma lei que realmente dá para cumprir o sistema eleitoral, que fica jogando para a galera, e desculpa aqui, vou discordar já do senhor da primeira vez já, as 10 medidas, aquilo é para sair no Facebook, para fazer graça. Mas as 10 medidas
dava poder absoluto para o Ministério Público, tirando poder, inclusive do Judiciário. Mas muito colega aqui gosta de jogar para a galera. Culpado de tudo isso aqui é vários colegas que estão aqui. Menos demagogia e seriedade. Nós não podemos ser pautados por imprensa, muito menos por Facebook, mas por seriedade, respeito e coerência. Se essa casa tivesse coerência, nada disso estaria acontecido. Estamos aí prestes a passar de novo. O qual eu discordo também, fundo público, momento agora, tá, mas também não tem um fundo privado. Ah, então vai ficar assim, mais uma demagogia. Mais uma demagogia. E dizer que tudo isso que aconteceu não é para se comemorar, não. Eu não comemoro o envolvimento de um procurador da República. Eu não comemoro colegas meus estar presos. Eu não comemoro suspeições de alguns juízes. Isso não é para comemorar, não. Pelo contrário. Isso é para a gente tentar melhorar. E dizer, mais uma vez, ao Poder Legislativo, Executivo, Judiciário e ao Ministério Público, nós temos uma Constituição clara. Princípio de ampla defesa, dia de contraditório. Não adianta vir procurador novo, criado no Danete, que está fazendo pós-graduação em Estado com o direito não corresponde com o nosso, e querer fazer a inversão do ônus da prova. Porque isso causa insegurança jurídica. Insegurança jurídica, fora do ordenamento jurídico, onde pode, inclusive, dar manobra para gerar alguma nulidade. Agora, senhor presidente, eu ainda bato na minha tese, e eu levantei essa tese na CCJ, acho que o deputado Carlos Manu e outros aqui estão, quando realmente eu desconfiei, sim, do procurador Miller, porque é inadmissível, inadmissível, um procurador especialista numa área, que participou de vários acordos de delações, pedir exoneração de um cargo que ganha muito bem, mais do que deputado, para ir assessorar bandido. É esse ponto. Há outras questões, Temer, tudo tem que ser investigado. Aqui ninguém está para absorver, não. Agora, o equilíbrio da balança, senhor presidente. É, porque a ideologia, as diferenças partidárias de convicções, tem que ficar no parlamento. É no parlamento. Não podemos usar altos cargos de cúpula da República para estar defendendo ideologia partidária. Esse é o caminho, Maru. Mostre a todos, seja imparcial, que a imparcialidade prevalecerá a verdade e, com certeza, todos nós seremos mais fortes com a CPI. Muito obrigado. Vossa Excelência, e passo a palavra ao deputado Paulo Pimenta. Está escrito deputado Euler. Também. Senhor presidente, senhor relator, os demais integrantes desta comissão, em primeiro lugar, senhor presidente, eu acho que essa comissão tem uma enorme responsabilidade. Tá? O país está vivendo um momento muito grave, um momento muito delicado. E esta CPI tem, entre os seus objetos, uma relação muito próxima com esse momento que o país está vivendo. E acho que nós devemos fazer um esforço grande no sentido de estabelecer uma metodologia de trabalho, senhor presidente, que prime pela coerência e por critérios que efetivamente possam ser compreendidos por todos, né? Então, por exemplo, Vossa Excelência é o proponente da CPI. Então, existe no Senado uma tradição, né, que quem propõe a CPI é o presidente. Bom, esse é o critério, está claro. A relatoria da Câmara é o maior partido. O maior partido é o PMDB, quem indica o PMDB. Esse é o critério, ok.
A segunda maior bancada da Câmara é o PT. Com todo respeito aos deputados Francisquini e Hugo Leal, não é a bancada deles a segunda maior, é a nossa. Então, dentro de um critério que eu acho que deve ser observado, eu chamo a atenção de Vossa Excelência, que inclusive falou na sua introdução sobre isso, olha, dentro do critério da maior bancada. No entanto, depois do PMDB, a maior bancada da Câmara é o PT. E, portanto, eu entendo que por uma questão de critério, por uma questão de coerência, Vossa Excelência e o relator deveriam pensar numa possibilidade de organização da mesa dos trabalhos, que tem Democrata, que tem PSDB, que tem PMDB, que tem Solidariedade, que tem não sei o que lá, que a segunda maior bancada da Câmara possa também fazer parte. E nós temos aqui o deputado Vadir, que foi presidente da OAB do Rio de Janeiro, que é um parlamentar respeitado, competente, e que, do nosso ponto de vista, poderia também ter uma função dentro desta mesa constituída para dirigir esta CPI. Segundo lugar, nós não vamos aqui nessa CPI ter a tarefa de fazer aquilo que a polícia e o Ministério Público já fez, né? Já teve CPI do BNDES que investigou contratos, tem. Já teve investigação de polícia sobre. Então, nós não vamos fazer aqui, né, aquilo que já foi feito. Podemos até recuperar para complementar. Agora, qual é o fato novo, senhor presidente? Qual é o fato novo que envolve a JBS? Há muitos meses existe no Brasil uma suspeita. Há um modus operandi de extração de delações. Há uma interpretação por setores do Ministério Público Federal, que estão lá em Curitiba alguns, estão outros aqui em Brasília, que para extrair de um delator aquilo que você quer ouvir, vale tudo. Ontem mesmo, o juiz defendeu publicamente que provas ilegais deveriam ser consideradas. Nas chamadas 10 medidas apresentadas pelo Ministério Público Federal, estava lá, provas ilegais devem ser validadas. O senhor sabe quem é que assinou o artigo no jornal O Globo defendendo as chamadas 10 medidas de combate à corrupção? Marcelo Miller. Marcelo Miller foi quem assinou um artigo no jornal O Globo em defesa da validação de provas ilegais. Qual é o fato novo, então? Havia essa suspeita, delatores, ilegalidades sendo cometidas, pessoas presas sem julgamento por 2 anos. Aí o cara faz uma deleção, vai embora para casa, morar num resort. Não precisa provar nada. Outros morando em coberturas. O cara é condenado a 100 e não sei quantos anos. Dali um pouco tem uma pena de 2 anos, 3 anos. Mudam de escritórios de advogados para fechar delações. Escritórios de parentes, de juízes, de promotores, se especializando em fazer delações. E agora, então, surge uma conversa gravada que mostra que o número 2 da PGR, que o braço direito do Procurador-Geral da República, tinha uma relação de cumplicidade, de intimidade subterrânea. Aquilo ali chocou o país. Então, o fato novo hoje é o seguinte: o que tem por trás disso tudo? Que mecanismos têm sido utilizados pelo Ministério Público Federal nas suas investigações? Está aqui o primeiro investigado da Lava Jato, o dono do posto aqui, que deu uma longa entrevista dizendo o seguinte: eles me ameaçavam e diziam que iam me enquadrar por tráfico internacional de drogas se eu não fizesse delação. Eu li a entrevista dele. Agora descobrimos que tinham procuradores que faziam o trabalho pelo Ministério Público
e uma semana antes de assinar mudavam de lado e recebiam uma bolada como advogado para fechar a delação. Então são essas coisas que o Brasil está perplexo. Quando a gente perde a coerência, presidente, quando a gente não tem critérios, quando há uma seletividade, as instituições passam a ruir a sua credibilidade e as suas reputações. E eu quero concluir, se Vossa Excelência me permite, dando um exemplo. No dia desta operação, e aqui ninguém deve ser ingênuo a imaginar que essa máfia da JBS, isso é uma máfia, que tinha tentáculos muito poderosos aqui dentro, tem gente, né, com certeza, que não quer que a gente investigue, mas que ela também tem tentáculos no Ministério Público Federal, tem no Poder Judiciário, tem na imprensa. Eu vi esse Joesley sendo tratado como um exemplo de empresário brasileiro agora há poucos dias, em grandes canais de televisão. Mas olha aqui, como é que a população entende? No dia daquela operação, um procurador, que eu não conheço, procurador aqui de Brasília, doutor Goulart, foi preso. Ficou 70 dias na papuda, sem ser ouvido por ninguém. Nunca foi ouvido por ninguém, 70 dias na papuda. No dia que ele foi preso, foi cumprido o mandado de busca e apreensão, reviraram a casa dele, fizeram o que quiseram, conta bancária, família, tudo, levaram preso o procurador federal, levaram para papuda, 70 dias sem ser ouvido por ninguém. Aí, na sexta-feira agora, o doutor Fachin recebe do Janot o pedido de prisão do Joesley, do Ricardo Saldi e do procurador. E junto com o pedido de prisão, mandados de busca e apreensão. Sexta-feira. Não autoriza a prisão do procurador, mas autoriza a busca e apreensão. Sexta-feira. A Polícia Federal não cumpre na sexta-feira. No sábado, alguém poderia dizer sábado? Não, mas sábado foi preso o Rocha Loures. Sábado? Não foi cumprido sábado. Aí o doutor Janot, sábado de tardezinha, resolveu sair para descansar, tomar uma cerveja, num boteco lá no Lago Sul. Deu acaso de encontrar o advogado do cara da JBS. Estavam no mesmo... um barzinho que veio de uma distribuidora de cerveja, deu a coincidência de se encontrarem lá de noite, sábado, os dois. O senhor vê como é, como o mundo é pequeno, né? Aí se encontraram os dois. Aí, domingo, a Polícia Federal não cumpriu o mandado de busca e apreensão. Domingo de tarde, os irmãos se entregaram. Na segunda-feira, 3 dias depois, a Polícia Federal foi cumprir o mandado de busca e apreensão determinado na sexta-feira. É o primeiro caso da história da humanidade onde isso é tipo um infarto fulminante, o cara leva 3 dias para morrer. O mandado de busca e apreensão foi cumprido 3 dias depois. Isso é uma brincadeira. Então, a população brasileira quer entender o seguinte, que critérios são utilizados? Qual é a regra que vale? Então, esta seletividade que está por trás desse esquema de extração, de delações, de toda a ordem, é que nós temos que dissecar e entender para trazer segurança jurídica para a população brasileira. Porque eu quero agradecer até a tolerância e concluir dizendo o seguinte, essa CPI é muito importante. Ela vai trazer segurança jurídica para o país. E aqui não tem que ter ninguém aqui para proteger Ministério Público, Poder Judiciário, Rede Globo, Partido A, B ou C. A disposição aqui tem que ser de investigar mesmo. E buscar as irregularidades e apontar soluções para elas. E é com essa disposição que eu estou aqui, né? Sem ideia de retaliação de ninguém, sem perseguição de ninguém, mas sem proteção de ninguém. Eu acho que essa deve ser a nossa disposição e esse deve ser o objetivo da nossa CPI. E fica a nossa solicitação de que Vossa Excelência considere o meu pleito para que o PT faça parte também dessa mesa
diretora dos trabalhos da CPMI. Muito obrigado. Agradeço, Vossa Excelência. Vou conversar com o relator Carlos Marum e com os dois subrelator, viu, senador, deputado Pimenta? E na semana seguinte nós vamos trazer, então, uma resposta à Vossa Excelência, ou talvez durante essa semana. Passo a palavra ao deputado Pompeu de Matos. Senhor presidente, senhoras e senhores parlamentares, senhores senadores, senadoras, deputados e deputadas que integram essa CPMI. Primeiro, cumprimentar a Vossa Excelência, também o deputado Carlos Marum, que todos nós conhecemos no Parlamento Nacional e que eu conheço lá do meu estado, gaúcho que ele é na sua natureza e na sua essência. Eu confesso que, tirando assim um pouco da compreensão de tudo que estou vendo no começo da CPI, da CPMI, e por conta da expectativa que se gera em torno dela, eu tenho a impressão que tudo que começa mal não pode terminar bem. A não ser que a gente, no caminho, arrume as coisas. E eu estou vendo, assim, que o ambiente não é dos melhores. Talvez por incompreensões, talvez por ilações, por dúvidas. Quem sabe todos os advérbios estejam aí inseridos. Que a CPMI possa ser chapa branca na sua essência. Então, as leituras são as mais diversas e as mais controversas. Bem, o tempo vai dizer. A gente dá tempo ao tempo para que com o tempo tenha tempo, desde que não perca tempo, chega o tempo no tempo certo. E esse é um desafio que serve para todos nós, dentre os quais me sinto desafiado também, para que nós possamos dar respostas, fazer os questionamentos a quem quer que seja, inclusive entre nós. Eu tenho compreensão muito clara, participei de várias CPIs, afinal de contas, eu estou aqui desde o ano de 1999. De outras tantas CPMI, inclusive a famosa CPMI dos Correios, que não era a do Mensalão, que deu em pizza, mas a dos Correios, que teve resposta importante depois dentro do Poder Judiciário. E tenho um pouco da compreensão daquilo que acontece e como as coisas andam. Mas o que é importante é que nós não podemos aqui, absolutamente não podemos, julgar pessoas, apontar pessoas, acusar pessoas, personalizar as coisas. Até porque o que nós precisamos é analisar, avaliar, são os atos, são os fatos. Tal pessoa, tal dia, em tal lugar, fez tal coisa de tal jeito e tu vai lá, tá feito. Não importa quem ele é, a função que ocupa, o cargo que exerce, a importância que tem, o importante é o fato em si cometido e ele é que deve ser observado. Até porque a pessoa não é importante em função do lugar que nasce, nem do cargo que exerce, mas do comportamento, das atitudes que tem e que toma. E isso é que vai pesar e vai ter um significado bem importante. É claro, presidente, que não tem como ser imune a assertivas de que a JBS prestou um grande desserviço à pátria amada Brasil. Agora, todos aqui têm uma compreensão, e lá fora o cidadão muito mais, de que isso que está acontecendo com a JBS tem mais do que boi no frigorífico. Tem boi na linha, tem coisas por trás, e não é coisa pequena, é coisa grande, é gente grande, e cada um a seu modo, do seu jeito, fazendo as suas proteções. Ali ninguém prega prego sem estopa, muito claramente. A JBS não tem lado político, o lado dela é o negócio. É quanto eu levo, quanto eu ganho, o que me cabe. Não importa se o governo é do PT, do PSDB, do PMDB, do qual P que seja o P. Eles estão nos seus, como dizia o doutor Brizola, olhando os seus interesses. Os interesses deles é que está acima do bem e acima do mal. E nesse contexto, eles, se tiverem que estar para um lado, estar para um outro, na conveniência deles, fazem tipo assim, como a gente diz lá no Rio Grande, o galo de chaminé. O galo de chaminé vira para o lado que o vento assopra.
Conforme o poder vai, eles vão para lá. Se o poder tomar outro rumo, é para outro rumo ou para lá que eles estão indo também. Isso a gente tem que ter muito clara, esta compreensão. E aí, quando chega nessa questão da delação, qualquer cidadão em sã consciência nesse país tinha compreensão de que era um exagero. Afinal, quando a esmola é demais, até o santo desconfia. E a esmola era demais. E era muito, muita gente oferecendo, dando, justificando, explicando o dízimo da esmola. E aí não é razoável, isso não é aceitável. Ao ponto que envolve o presidente da República, envolve o procurador-geral da República, envolve o Marcelo Miller, seu braço direito, envolve outros procuradores, e quem não envolve, eles vão atrás para envolver. Então, é uma coisa assim, que é um povo com seus tentáculos agarrando aqui, ali e acolá. É claro que não é razoável compactuar com tudo isso. Não é razoável. Agora, nem por isso nós podemos achar que isso é terra arrasada. E que então que a delação não vale. Não, não. A diferença entre a mentira e a meia-verdade é que a mentira tem perna curta. E a meia-verdade, ela prospera pelo que é verdade e engana pelo que é mentira. E ali tem muito de verdade, mas tem muito de meia-verdade. E nós temos que procurar e buscar é a verdade. E nesse ponto, falhou o Ministério Público, lamentavelmente. Ao ponto de, pelo que vi, lobo não come lobo e cobra não come cobra. E nós precisamos dizer bem claro, até porque, volto a dizer, não são pessoas, são fatos. Se tal pessoa em tal dia fez tal coisa de tal jeito e tu vai lá, está feito, é o fato que é relevante e é isso que tem que ser apurado e esse é o nosso dever. E, aliás, é a experiência que acumulo como advogado na área do júri e na área do crime. E eu vou encerrar, presidente, até porque ninguém está acima da lei. Ninguém pode tudo. Ninguém é dono da verdade. Ninguém tem o rei na barriga. Ninguém é tão rico que tenha tudo e nem tão pobre que não possa dar um pouco. Ninguém é tão sábio ao ponto de achar que sabe tudo e nem tão desinformado que não possa ensinar um pouquinho. A gente sempre tem um pouco para dar, um pouco para receber, um pouco para ensinar e outro tanto para aprender. E nós precisamos exercitar esse aprendizado aqui para dar uma resposta para o Brasil, quando não, para nós mesmos. É o empenho que tenho e que assumo comigo mesmo. E a convicção que me anima estar aqui, indicado pelo PDT e pelo povo gaúcho, é exatamente isso. É de convicção de que nós possamos avançar na transparência. E a minha convicção é tanta, tal e tamanha, que se não tivesse ninguém para ouvir o que estou dizendo, eu seria capaz de dizer para mim mesmo, para aumentar a convicção que tenho daquilo que eu acredito. É assim que tem que ser. Por isso, eu encerro. Fiz vários requerimentos. Eles vão estar na pauta. Pelo menos 12 deles eu já apresentei aí como forma de apresentar o nosso trabalho. Podem lá fora dizer que é chapa branca. Pode haver desconfiança aqui dentro que é chapa branca. Olhando pode parecer chapa branca, mas eu não vou deixar de fazer a cobrança aqui, presidente. Junto a vossa excelência, senadora Ataídes, junto ao senador, ao deputado Marum, junto ao Francischini e ao Hugo Leal. E outros tantos quantos possam estar nessa mesa, porque o comportamento dos senhores vai repercutir na nossa postura. E se nós formos silenciosos, coniventes, vai parecer que nós sucumbimos nessa tarefa. Eu já vi CPI ter respostas aqui e já vi CPI virar em pizza. Já vi os dois lados, já vi os dois lados. E isso não é o correto de ser. Portanto, eu encerro dizendo, eu ouvi o senador Otto dizer o que disse e sair pela porta. Pode parecer para uns que essa é a saída, mas não é essa a escolha que eu tomo. Eu sou daqueles que não fujo sem ver do quê. Não me boto para correr mesmo vendo a coisa feia. Não está morto quem peleia e eu sempre pago para ver. Nós temos que pagar para ver aonde vai essa CPMI e sermos fiscais do comportamento, do procedimento, porque ela não pode ser chapa branca, ela não pode vir aqui para abafar.
Ela não pode vir aqui para tapar o sol com a peneira. Ela não pode vir aqui para empurrar as coisas para baixo do tapete. Ela tem que vir aqui para a transparência desta casa, do Poder Executivo, do Judiciário, da PGR e daqueles que estão lá do outro lado e que deram um golpe no Judiciário, deram um golpe na PGR, deram um golpe no Executivo, deram um golpe no Legislativo e deram um golpe na economia do Brasil. Mas que não fizeram isso sozinho. Tem muita gente por trás dele, porque, como disse, tem muito mais do que boi no frigorífico. Tem boi na linha nesse episódio todo. Muito obrigado, presidente. Agradeço, Vossa Excelência, e passo a palavra ao deputado Juscelino. Se encontra... João Rodrigues. Não, João Rodrigues. Senhor presidente, eu quero primeiro cumprimentá-lo, cumprimentar o relator, os subrelatores. Quero aqui iniciar, baseado na manifestação do senador Otto Alencar, e lamentar com muito respeito o comportamento de um senador da República. É do meu partido. Mas não posso concordar que um senador tenha um comportamento como esse. De uma CPI importante que se começa hoje... De que cada deputado que está aí, cada senador, tem a sua personalidade, a sua forma de pensar. A partir do momento que você desmoraliza e desqualifica uma CPI, parece que tu tem um interesse pessoal. Desqualificar a CPI para esconder algo muito sujo. Caso contrário, ficaria para o debate, como todos nós aqui estamos. Pode colocar em dúvida, pode colocar em xeque, pode questionar, mas vomitar... Bater a porta na cara de todo mundo achando que é o único brasileiro herói que tem aqui dentro desse espaço, eu acho que isso é um pecado grave. E eu faço um apelo em meu nome, eu acho que os demais colegas haverão de concordar. Ele pediu para sair da CPI, que risque o nome dele da CPI. E o PSD, que é o meu partido, que substitua. Porque não é assim que se faz. Ora, eu não entendo o CPI chapa branca, até porque o que eu vou questionar é aquilo que eu acredito. Aquilo que eu penso. Eu ouvi atentamente aqui o deputado Paulo Pimenta, e olha que eu não sou de concordar com o PT, hein? Mas eu quero aqui concordar com o deputado. Muito daquilo que ele disse é uma grande verdade. Eu até diria mais, deputado Paulo Pimenta. Se olharmos o comportamento do Joesley Batista, nós vamos perceber que tudo foi combinado. Olhe para o detalhe do corte do cabelo dele. Percebam que ele preparou o cabelo para ir para a Papuda. Até porque é bem verdade, uma cabeleira bonita, bem tratada, shampoo caríssimo. De repente aparece uma semana antes, o cabelinho bem justinho, prontinho para ser recolhido. Eu quero também trazer ao conhecimento dos senhores, que todos já sabem, hoje pela manhã, o escritório de advocacia, o Watanabe, emitiu uma nota... dizendo textualmente de que o ex-procurador da República, o Miller, já tinha ligação e contato com Joesley mesmo quando era procurador da República. Então, por si só, esse depoimento já deve imediatamente acabar com os benefícios da delação. O que não pode, bendito pelo deputado Pompeu de Matos, é desqualificar as provas. Agora, os benefícios da delação, não há dúvida. Isso tem que ser cancelado imediatamente. E vou profetizar, meus caros deputados e senadores, conforme os passarinhos ficarem na papuda, com o passar das semanas, novas delações vão surgir. E o primeiro a atrair a JBS vai ser esse tal de Ricardinho, que isso é patife da maior qualidade. Ele vai delatar o Joesley. E um vai delatar o outro. E esse troço vai vir tanta coisa podre para o limpo, que é isso que nós precisamos saber. Porque, conforme disse o senador Ronaldo Caiado, o deboche com que eles gravaram aquela conversa ao som de uma batidinha de gelo num copo de uísque, tramando contra tudo e contra todos, combinando o jogo, dizendo o Zé cuida do judiciário, Ricardinho, você cuida do legislativo, porque o Odebrecht já desmoralizou todo mundo, eu cuido do executivo, leva a fulana para a cama, a Beltrana para tal lugar... É um negócio nojento, sujo, imundo, principalmente quando se apoderar do dinheiro público do povo brasileiro, dinheiro que foi negado para centenas e milhares de pequenas e médias empresas que precisavam de um financiamento para manter o seu negócio aberto. Então, eu acredito que esta CPI tem uma missão importante.
E é claro que cada um de nós, e aqui respeitando a todos, independente de quem sentasse na sua cadeira, falar com o presidente ou não, não muda absolutamente nada. O que muda é o comportamento aqui dentro. O deputado Marum ser ou não ser defensor do governo, não muda absolutamente nada. O que muda é o comportamento de cada um. E é claro que aí eu acho que todos nós somos unânimes. Todos nós queremos entender um pouco melhor o esquema do grupo JBS, que para mim é considerado o maior escândalo da história da República do Brasil. Sarcástico, nojento, e eles diziam que aqui dentro tem 300 deputados comprados por eles. Agora nós vamos descobrir quem é os defensores que são pagos mensalmente com dinheiro sujo, dinheiro imundo patrocinado por esta quadrilha que ajudou a destruir a economia do nosso país. Então eu quero aqui dizer a todos os nossos colegas, cada um tem um lado. Eu não estou do lado nem direito nem esquerdo, defendo aquilo que eu acredito. É como disse o senador Ronaldo Caiado, nem Lula, nem Temer, nem Dilma, não, aqui é pelo povo brasileiro, estamos aqui para isso. É importante que possamos apurar todos os fatos, convocar a todos que tiver qualquer envolvimento com esta gente. Eu acredito, senhor presidente, de que muito daquilo que nós vamos apurar será dar uma boa resposta à sociedade brasileira. Agora, o que nós não podemos fazer aqui dentro é desqualificar nenhum colega, e muito menos esta CPMI, que vem no momento histórico e no pior desgaste da história do legislativo brasileiro, é agora. E nós temos que tirar esse desgaste às custas de trabalho, honradez e respeito. Não é desqualificando nenhum colega. E aqui eu acho que nós precisamos ter um lado, todos nós, como diz o deputado Paulo Pimenta, isso vai doer na direita, vai doer na esquerda, vai doer no centro, vai doer de tudo que é lado. Agora nós temos que defender aquele que precisa ser defendido, que é o dinheiro público e o povo do nosso país. Obrigado, senhor presidente. Agradeço, Vossa Excelência. Só para se lembrar que não é o presidente que vai decidir o rumo e o resultado desta comissão parlamentar de inquérito, como também não será o relator, como também não será os subrelatores, mas sim o plenário desta comissão. Então, é uma barbaridade quando alguém se diz, olha, isso aqui é chapa branca. O que é chapa branca? Chapa branca é esse todo que está aqui dentro, né? Então, ouvindo, eu também tenho uma certa dificuldade de concordar com o PT, né? Mas a fala do deputado Pimenta vai na mesma direção do Ronaldo Caiado, na minha direção e de todos nós. Então, o que nós estamos aqui é trabalhando, prestando o serviço, as atribuições que nos são de dever, não é? E eu acredito num bom resultado desta CPMI e passo a palavra ao querido amigo senador Lazier. Obrigado, presidente, senhores integrantes da mesa. Essa CPMI é muito importante, presidente, para começar debaixo de tanto conflito, renúncias. Renunciou Otto Alencar, renunciou Ricardo Ferraço, e eu não tenho dúvida de que, se a coisa não andar bem às claras, vai ter mais gente que vai renunciar esta CPMI. E há suspeições talvez até infundadas, mas eu respeito muito o meu conterrâneo Marum. Mas eu tenho uma convicção de que não era o homem mais adequado para ser o relator, porque é muito ligado ao presidente da República. Da mesma forma que entendo que o PMDB e o PT não deveriam ocupar essa relatoria, porque têm profundos interesses na causa. E nós vamos ter que estar o tempo todo vigilantes para ver onde alguém pode resvalar para um parcialismo na instrução dessa CPI. Eu vim para cá hoje com uma vontade de lhe pedir que abrisse mão da prerrogativa de presidente da comissão e entregasse ao plenário da comissão a escolha do relator. Seria muito mais equilibrado, mais confiável diante do grande público, porque nós não podemos correr o risco da desmoralização dessa CPMI.
Nós estamos no crivo da opinião pública, da imprensa, todos estão atentos para ver se não vai se repetir aquilo que virou lugar comum há anos. 90% das comissões de inquérito viram pizza. É o que todos comentam, já estão comentando, a boca pequena pelos corredores. E aí nos cabe cuidar para que isso não aconteça. Eu repito, eu preferia que o deputado Marum não fosse o relator, que ele participasse da comissão e que nenhum deputado ou senador, deputado no caso, fosse do PMDB ou do PT, porque são os partidos intensamente envolvidos. E as coisas se precipitam muito, presidente, porque numa extravagância nós estamos tendo duas comissões ao mesmo tempo. Nesse momento está ali no outro plenário em discussão a CPI do Senado. Eu estive lá, fui alvo inclusive de críticas e algumas ofensas, porque fui chamado lá porque havia quórum no painel para votar o requerimento. O meu requerimento era para entrar de rijo no que interessa esclarecer naquele caso lá do BNDES. Para discutir uma CPI do BNDES, quem é que interessa imediatamente? Quem foi presidente do BNDES, no caso Luciano Coutinho. Quem era o ministro da Fazenda? Guido Mantega. Quem era o presidente da República? Lula. Entendo que são pessoas que têm que ser ouvidas, tanto lá como aqui. Mas aí o que aconteceu? Fomos lá, o presidente submeteu a votação do meus três requerimentos e foram aprovados. Foi o que bastou para o desespero de alguns que correram lá, ofenderam o presidente, chamaram de desleal, que deveria ter procurado pelos corredores para que viessem votar. Quando a reunião estava marcada para as 14h30 e a votação estava acontecendo até as 15h30, a mesa esperou até o último momento, esperou por uma hora. E agora sou informado aqui pela minha assessoria que o que acontece? A pressão foi tão violenta, tão irresistível, que o presidente da comissão anulou a aprovação do requerimento para ouvir o Lula. E eu já estou pressentindo, presidente, que aqui vai acontecer a mesma coisa, não tenho dúvidas. Haverá, não digo seletividade, mas haverá, nesta comissão aqui, preferências, quem pode falar e quem não pode falar, isso não pode acontecer. Porque a situação é muito sensível, há muitos envolvimentos, muitos interesses e muita gente implicada, sabidamente implicada nesse caso. E aí eu me pergunto, será que tem futuro essa CPMI aqui? Eu tenho dúvidas, tenho grandes dúvidas. Agora, não tenho dúvida de que vai ser uma instrução extremamente conflituada, bagunçada, discutida, brigada. E será que nós vamos conseguir resistir a isso? Então, não sei se ainda cabe, mas no mínimo o ideal aqui, presidente, é que se revisasse, assim como lá revisaram contra mim, uma convocação, mantiveram a convocação do Mantega e a convocação do Luciano Coutinho, mas não deixaram levar o Lula. Anularam. Eu não estava lá agora, fui informado aqui. Quer dizer, as esquisitices estão se sucedendo e aqui vão acontecer. Então, eu acho que o momento é de perplexidade. Nós estamos assim sem saber aonde vamos chegar. E Vossa Excelência vai precisar de um extraordinário equilíbrio, bom senso, para conseguir dominar essa PMI, porque as perspectivas de agora não são boas. Obrigado. Agradeço Vossa Excelência. Uma questão de ordem ao senador Randolfo Rodrigues. Com o artigo 107, subsidiariamente, do Regimento do Senado, parágrafo único. Diz o parágrafo único do artigo 107 do Regimento do Senado. Em qualquer hipótese, a reunião de comissão permanente temporária não poderá coincidir com o tempo reservado à ordem do dia das sessões deliberativas. Acabo de ser informado, presidente, que a ordem do dia do Senado já iniciou. Então, diante disso, eu peço a providência a esta presidência. Me parece claro que não poderemos tomar deliberação no dia de hoje, pelo menos enquanto perdurar a ordem do dia do Senado. E
na minha interpretação do regimento, teria que ser suspensa a reunião. É a questão de ordem que apresento à Vossa Excelência. Vossa Excelência está corretíssimo, mais uma vez, e na sessão da semana passada, senador Randolfo, Vossa Excelência levantou também uma questão de ordem, dizendo que a sessão não deveria deliberar os requerimentos sem a apresentação do relator e do plano de trabalho. Então, Vossa Excelência está correto, mais uma vez, acato a questão de ordem, mas vamos continuar aqui, então, ouvindo, e Vossa Excelência está logo aqui à frente, eu gostaria de ouvir, mas interessante aqui, senador Lazier, será que alguém aqui dentro está aqui com o propósito de proteger esses irmãos batistas? Sabe, então, eu entendo, Vossa Excelência, eu penei muito na CPI do CARF, mas muito, né? A coisa extremamente... CPI, inclusive, eu tenho um projeto na casa, ela foi feita para minoria, mas, lamentavelmente, no Brasil, ela foi feita para maioria. Eu entendo, Vossa Excelência, só que o nosso propósito aqui está muito específico. Quando eu vejo a oposição e a situação falando a mesma língua, eu lamento, mais uma vez, o comportamento horroroso do nosso companheiro Otto, não é? Foi um desrespeito total a todos nós, principalmente a mim, mas ouvindo o Pimenta, o deputado Pimenta e os demais, então, o nosso objetivo aqui, eu vejo que ele é único, e eu acredito no resultado dessa CPMI, porque se eu não acreditasse, eu não estaria aqui. Agradeço, Vossa Excelência, e passo a palavra ao deputado João Gualberto. Senhor presidente, senhores deputados, eu acho que o senhor deveria se preocupar muito com essa CPI. Né? Não é normal dois senadores, já um do PSDB, o Ferraz, né, do nosso partido, e o Otto Alencar sair da CPI. Tá? Eu acho que o senhor deveria se preocupar. A ida do senhor para o Palácio no sábado, tá? O senhor falou que tinha agendado, pré-agendado, pedido uma audiência ao deputado Embaçaí. E o senhor chega à conclusão que o senhor está com pouco prestígio com o Planalto do Embaçaí. Porque chamar um senador dia de sábado, às 15 horas, para tratar de uma BR 153, como o senhor falou, pelo amor de Deus. Eu acreditei no que o senhor falou, mas eu acho que o povo, o seu eleitor, não acreditou, não. O brasileiro não acreditou, não. Nessa história que um senador vai ser convidado às vésperas da instalação de uma CPI, onde pega o BNDES, ou onde pega o JBS, e o senhor é convidado para tratar de uma rodovia às 15 horas de um dia de sábado. Ou o senhor tem muito pouco prestígio, ou o senhor tem que explicar o que é que houve. Desde a terça-feira passada, na primeira reunião, que foi questionado, se não me engano, pelo senador Randolph, quem seria, que seria prerrogativa do senhor indicar o relator. Eu senti, não sei porquê, que o senhor ficou um pouco sem graça, né? Quem seria esse relator. O senhor não quis comunicar naquele dia. Poucas horas depois, já se falava que o senhor ia indicar o Marum, na terça-feira mesmo. Já indicava, já começou a boca miúda, falava. Com certeza absoluta, eu conversei com o Caiado, que está ali, já saiu, e com o senador Ferraço. Todos dois já falavam que o senhor ia indicar o Marum, na terça-feira. Indicar o Marum, ele até acha que é uma virtude dele, né? Ele cita que é o homem mais honesto, pode até mais honesto, mas não igual, ou igual, ou coisa desse tipo. Repare, o senhor não, entre, cometa uma inverdade. Eu não disse que eu sou mais honesto. Disse que ninguém é tudo que okay. Eu. O Lula positivo falou também isso. Tá, mas eu estou dizendo para o senhor. Ok, ok. O Lula... Eu não sei se ele falou para o senhor, eu estou okay. dizendo isso. O Lula falou isso também, para mim eu não. Estou dizendo isso para o senhor. Ok, eu acredito, o senhor disse que é honesto, ok. Não, não coloque palavras equivocadas na minha boca. Eu não disse que isso sou é mais honesto, que ninguém. Eu sou tão honesto quanto qualquer um aqui. Ok, tá bom, muito bem. E na política, muitas vezes, a gente participa, todos aqui são políticos, muitas vezes de algum comício, tem uma relação... com um colega de partido ou mesmo de outro partido, até ficar sabendo dos maus feitos dele. Quando aparece o mau feito, o forte indício dos maus feitos, é natural que as pessoas se distanciem dessas pessoas. Ele acha que é uma virtude continuar apoiando, solidário, as pessoas que têm fortes indícios de maus feitos. Tá? Eu não comungo com essa tese dele. Tá, eu aqui, eu não tenho comparsa, eu tenho companheiros.
Na hora que tiver forte indício de maus feitos, pode ser até ter criado uma amizade forte. Para mim, acabou. Acabou a relação de amizade. Tem se falado muito já na imprensa, né, que essa CPI é para atacar os delatores da JBS, como também, inclusive, talvez, o Procurador-Geral da República, o Janot. Isso que a imprensa está falando. Não é novidade para ninguém. E aí vem a preocupação. Será que é para isso? O senhor acabou de falar que estava até gostando do PT, tendo o mesmo pensamento do Caiado, etc., tá, do PMDB junto. Isso, pelo contrário, isso me preocupa muito. O senhor falou, será que alguém aqui é contra os delatores, os delatores, os irmãos Batistas? Alguém são contra ele? Não, acho que não. Foram na CPI do BNDES. O PMDB e o PT se uniram para não deixar convocar naquele momento os irmãos Batistas na CPI do BNDES. Os dois se juntaram. Hoje, não. Mas eu acho que essa CPI, os irmãos Batistas têm que vir aqui. Eu votei naquela CPI para que ele fosse na CPI. Fomos derrotados pelo PT e pelo PMDB. Fomos derrotados por eles, tá? Eles têm que vir. Mas se não vir o Lula, se não vir as pessoas do PMDB envolvido, fala muito da quadrilha dos irmãos Batistas. A quadrilha dos irmãos Batistas é com quem? Com o PT, com o PMDB, inclusive com outros partidos. Veja que tem dividendos, ele declarou, né, que deu 300 milhões de dólares para a conta corrente de Lula e Dilma. Isso ele declarou. Foi pedido 50 milhões de mesada do presidente Michel Temer. Ele declarou também. Como que não vai vir essas pessoas aqui? Então, para provar que essa CPI aqui não está exatamente apenas para atacar os delatores e o Rodrigo Janot, tem que ser convocado essas pessoas. Me preocupou já a fala do senador aqui do meu lado, que diz que só porque convocaram o Lula, mudaram tudo lá. O JBS, todo mundo sabe, ela faturava em torno de 1 bilhão até a eleição do Lula e terminou com 170 bilhões, aliás. Como não vai vir aqui? Então, para aprovar diferente, tá, vamos aprovar. E eu espero que isso aconteça, porque senão, senhor presidente, realmente já começou errado a CPI. Eu me preocupo, e estou me preocupando muito aqui com algumas pessoas falando do Instituto da Delação, como que é uma coisa ruim. Se não estivesse o Instituto da Delação, nada disso teria apurado. Nada, absolutamente nada. Como não apurava no passado? Então, o Instituto da Delação é válida e tem que existir. Não sei porque alguém é contra. Até porque essas pessoas são delatadas, nunca entram com ações contra os delatores. Eu acho interessante isso. Eles delatam, falam de todas as propinas, como deu, como não deu. Então, os milhões são dados e ninguém entra com ação. É porque é verdade. É porque é verdade mesmo. Até delatar, muitas vezes, a pessoa é companheira, é amigo, é solidário. Depois que delata, pronto, vira um inimigo, como está sendo agora o Palocci. O Palocci já não serve mais para nada, porque nem delatou ainda, apenas começou a falar algumas coisas que vai implicar, lógico, o ex-presidente Lula e, lógico, o PT. Então, senhor presidente, eu estou muito preocupado mesmo. Preocupado porque essa CPI começou muito errada. Não poderia estar participando o PMDB, que é o maior interessado nisso aí, nesta mesa como relator. Não poderia, não deveria. Se eu fosse ele, eu abria a mão. Tá? Ele é tido como um defensor do Eduardo Cunha, o defensor do presidente Temer. Não deveria estar aí, que são as pessoas mais implicadas. Como estaria como relator? Então, me preocupa e me preocupou muito a ida do senhor, confesso aqui para o senhor, no sábado. Eu acho que essa estrada vai sair um belo dia. O senhor deve ter prestígio, o senador da República tem prestígio. Para ir dia de sábado, 15 horas, tratar na véspera na CPI, pelo amor de Deus, né, presidente? Muito obrigado. Agradeço, Vossa Excelência, deputado João. Mas eu quero lhe dizer, deputado, que eu sou um principiante na política, sou um chegante. O fato de ter sido convidado pelo o nosso companheiro Embaçaí, do PSDB, talvez não seja, não tenha sido um grande prestígio. Eu imagino que Vossa Excelência tenha muito mais prestígio do que eu, né?
que deve estar na política há mais tempo, eu não sei, eu sou um chegante. Eu sou de primeiro mandato e sou daqueles que deve e que o ministro do PCB deve eu sair. Também, então, eu também sou primeiro mandato, não é? Então, eu estou aqui só para contribuir com o meu país e com o meu Estado. Eu sou um homem bem resolvidinho na vida, inclusive financeiramente, né? Fruto do meu trabalho. Um outro fato importante que Vossa Excelência colocou, e eu sou obrigado a dizer, e aqui nós temos testemunha, na semana passada, eu ia designar o relator, porque o artigo 10, parágrafo 3º, se não me falha a memória, dá a prerrogativa ao presidente de indicar o relator. Eu cheguei, inclusive, em falar com o deputado Francisquini. Não é isso, deputado Francisquini? Vossa Excelência topa ser o relator? Topo. Então, eu vou declarar aqui agora. Só que aí o PMDB chega e diz, olha, a relatoria é nossa. E Vossa Excelência, apesar de novo na casa, sabe como é que funciona essa proporcionalidade aqui dentro do Congresso Nacional. Isso aqui a gente aprende do dia para a noite, não é? Então, eu queria mais uma vez deixar isso muito claro, que eu ia escolher na semana passada o deputado Francisquini, mas como é de direito aqui da casa, essa relatoria do PMDB, e o PMDB indicou o deputado Carlos Marum, que nós sabemos que é muito competente no que faz. Não é? Mas quem sabe um dia eu vou ter o prestígio de Vossa Excelência. Passo a palavra ao senador Randolfe Rodrigues. Senhor presidente, inicialmente, a prerrogativa da escolha do relator é sua, isso é regimental, e cabe a nós respeitar o que já está consagrado aqui em várias outras comissões parlamentares de inquérito. Mas eu quero trazer aqui a mesma preocupação. O deputado Marum iniciou seu pronunciamento aqui, na abertura, falando, destacando primeiramente que ele é leal. Me permita, deputado, eu utilizar o superlativo. Vossa Excelência é lealíssimo, é lealíssimo. Vossa Excelência, quando muitos abandonaram o deputado Eduardo Cunha, Vossa Excelência ficou até o último minuto. Isso é uma qualidade sua. Com o presidente Temer, Vossa Excelência dirige. Vossa Excelência foi o condutor na Câmara dos Deputados para impedir que a denúncia contra o presidente da República avançasse. Vossa Excelência liderou esse processo. Então, isso aí é qualidade sua, quero aqui destacar. Só que eu considero incompatível com a relatoria desta Comissão Parlamentar de Inquérito. Porque eu também, eu quero chegar às últimas consequências na quadrilha dos irmãos Batistas. Desbaratar tudo, desvendar tudo deles. Mas eu quero também saber tudo sobre todas as quadrilhas, não somente sobre esta. Quero saber sobre todas as existentes. E, notadamente, me preocupa, em especial, eu me dirijo a Vossa Excelência, deputado Marum, e com a firmeza de quem é oposição a Vossa Excelência, e Vossa Excelência é de situação, é de posição contrária à minha, para dizer que claramente as posições de Vossa Excelência, que Vossa Excelência tem manifestado, tem sido, e eu digo o seguinte, Vossa Excelência, fique tranquilo, que a minha posição, a do deputado Galberto aqui, a do senador Lazier, é minoria. Nessa comissão já se viu que é amplíssima minoria. Vossa Excelência, inclusive, está consagrado, não só pela base de apoio ao governo, por isso que é legítimo, Vossa Excelência está aí, como está consagrado até para os setores da oposição. Então, não tem o que questionar do ponto de vista regimental. Eu questiono do ponto de vista da condução das investigações. Com a lealdade de Vossa Excelência, eu não vejo como a lealdade de Vossa Excelência com o presidente da República se tornar incompatível quando alguma investigação chegar no presidente da República. Não vejo como incompatibilizar, e teria que se incompatibilizar para cumprir o papel constitucional de uma comissão parlamentar de inquérito. E as declarações de Vossa Excelência, claramente, em relação ao Procurador-Geral da República e ao Ministério Público, têm sido, e obviamente, cumprindo o princípio de lealdade de Vossa Excelência, têm sido de ataque à atuação do Ministério Público e do Procurador-Geral da República. Me parece que a CPI venha a se tornar um instrumento de retaliação e não um instrumento de investigação. Aí eu acho que não cumprirá. Cumpre um papel importante para o governo, aí não tenho dúvida. Para o governo,
para setores que têm tido a atuação de investigação do Ministério Público, cumprirá um papel importante, mas não cumprirá o papel importante que eu considero em relação à investigação. Mas tudo isso que eu digo, fique tranquilo que a gente é minoria aqui. É minoria, não tem por que questionar, tem uma amplíssima maioria, eu repito, inclusive com setores da oposição, que legitimam a permanência de Vossa Excelência aí na relatoria. Não pretendo, em princípio, presidente Ataídes, ter ato tal qual, que eu acho que Vossa Excelência deve se preocupar, me permita assim dizer, com o que levou, e eu acho que são legítimas as atitudes dos senadores Ricardo Ferraço e Otto Alencar. Eu acho que Vossa Excelência, e até pela biografia de Vossa Excelência, deveria se preocupar com o que levou a essas atitudes. Não pretendo, em princípio, eu digo em princípio, eu vou querer acompanhar o papel dessa CPI. E eu aprendi com um gaúcho que está aqui, que é o Pompeu de Matos, meu querido colega parlamentar. Ele diz no gaúcho que não se foge de uma boa peleia, então eu vou ficar aqui para pelear, né, vou ficar aqui para pelear, até quando perceber que não há condições para peleia. Quando perceber que não há condições para peleia, aí, obviamente, que a CPI não vai cumprir nenhum dos objetivos que deve ser uma CPI, eu não descarto outra decisão. Mas, não, em princípio, não tenho... eu quero estar aqui para fazer o bom combate e sustentar a fé, como disse Paulo na carta aos Coríntios, e sustentar a fé e as posições que tenho aqui. Mas, me permita dizer com toda sinceridade e franqueza, deputado Carlos Marum, eu considero que a lealdade de Vossa Excelência, que é incontestável, será antagônica ao desígnio de condução de onde uma investigação da CPI poderá chegar. Agradeço, Vossa Excelência, e passo a palavra ao deputado Miguel Haddad, por favor. Senhor presidente, senhores deputados, há uma grande expectativa por parte da população em relação a essa CPMI. Praticamente iniciar os trabalhos com máculas, desacreditando a CPMI, não vem ao encontro de uma CPI que possa, de fato, desenvolver um trabalho dessa relevância. Quando indagado a Vossa Excelência sobre a sua fala aqui e, posteriormente, a sua fala na imprensa, eu diria que eu, sinceramente, presidente, não vejo diferenças. O que o senhor falou na imprensa, o senhor praticamente afirmou aqui. Elas não são incoerentes. Se fizer uma análise, vai se ver que o conteúdo é o mesmo. Pode mudar um pouco a forma, mas o conteúdo é absolutamente o mesmo. Eu não estou aqui fazendo a sua defesa, da sua presença, então, no Palácio, no sábado. Mas as falas, elas têm coerência. Quanto à indicação do deputado Carlos Marum, que reúne, naturalmente, um deputado que atuante no Parlamento, que tem qualidades, e eu concordo integralmente de que ter posição é uma qualidade. O que há de pior no político é quando você olha para ele e não consegue definir. Você não consegue ter clareza do que ele pensa e dos seus posicionamentos. Ter posição é qualidade. Entendo que desnecessário, talvez, um deputado com uma posição tão clara e um defensor, árduo defensor do governo, tendo que talvez fosse desnecessário alguém com essas características. Mas quero deixar claro, deputado Carlos Marum, que diferencio lealdade de submissão. Lealdade e submissão não são sinônimos. Mas entendo que não havia necessidade de alguém com essas características estar atuando frente à relatoria. De qualquer forma, todos nós torcemos para que tenhamos aí um bom trabalho desenvolvido pela mesa. Eu integrei e afirmei isso na última reunião que tivemos aqui, a CPI do BNDES. E a CPI do BNDES foi uma meia CPI.
nós não conseguimos fazer as convocações dos irmãos Batista. E não o fizemos porque o PT, naquela oportunidade, e alguns deputados que hoje defendem aqui o chamamento dos irmãos Batista, não aprovaram os nossos requerimentos. É um novo momento. E a opinião pública acompanha, nesse instante, muito mais próxima o desenvolvimento dos trabalhos da CPMI. A nossa expectativa é que essa CPMI, de fato, possa investigar, possa apurar, encaminhar esses resultados às instituições como o Ministério Público, embora não queremos substituir o Ministério Público ou a Polícia Federal ou o Judiciário, mas podemos atuar conjuntamente e criarmos mecanismos a partir dos trabalhos, do fim dos trabalhos, para que ações, desdobramentos, relacionamentos, como o que tudo indica, do BNDES junto à JBS, ocorram mais. O que nós assistimos foi uma empresa que claramente foi beneficiada nesses últimos anos com juros subsidiados, que diminuiu postos e trabalhos, porque criou-se, através do BNDES Par e das linhas de crédito subsidiadas, uma concorrência desleal, permitindo que hoje, no Brasil, nós tivéssemos praticamente um único processador de carnes, que é a JBS. A nossa expectativa é de que, de fato, os trabalhos possam ter aí, chegar a um bom termo. Eu, da minha parte, estou absolutamente otimista em relação às ações que possamos desenvolver aqui nessa CPMI. E, naturalmente, Vossa Excelência tem que ter o cuidado necessário para que ela, de fato, se desenvolva com credibilidade, com confiança, que tenha a estrutura mínima necessária para que possamos apurar os fatos apresentados à sociedade e às instituições e também, volto a insistir, criarmos mecanismos para que esse cenário não se repita. Da minha parte, senhor presidente, tem a minha total confiança. Espero que tenhamos aí estejamos no rumo certo, porque senão, naturalmente, ninguém vai permanecer num barco à deriva. Vossa Excelência tem essa grande responsabilidade, junto com o deputado Carlos Marum, da condução dos trabalhos. Naturalmente, não é só de vocês, mas é de todos nós. O plenário é soberano, o plenário decide, o plenário aprova os requerimentos, apresenta os requerimentos, pode apresentar um contrarrelatório, pode se opor às posições da mesa, pode torná-las públicas, transparentes. Então, não quero aqui apenas responsabilizá-los pela condução dos trabalhos, principalmente quando os trabalhos não caminham bem. Nós temos que, na verdade, compartilhar disso tudo. Espero que não se crie aí obstáculos para que nós possamos desenvolver aí um bom trabalho. Queria deixar aqui a minha palavra de otimismo e de expectativa em relação a essa CPMI. Agradeço, Vossa Excelência, e podem ter certeza que jamais eu irei estrangular ou ir contra o regimento interno desta casa. Vocês podem ter certeza disto. Parabenizo Vossa Excelência pela fala, quando colocou que realmente a responsabilidade do resultado desta comissão é de cada um de nós. Eu estou sentado nessa cadeira simplesmente conduzindo os trabalhos e quero conduzir de acordo com o regimento, mas nem direito a voto eu tenho, a não ser que venha um desempate. Então, responsabilidade é de cada um membro desta CPMI. É uma pena que houve renúncia, mas isso é normal também no parlamento. Passo a palavra para o deputado Euler Cruvinel. Senhor presidente, senhor relator, subrelatores, deputados, senadores, embora estejamos aqui numa casa de leis, uma casa política,
Espero que essa comissão parlamentar mista de inquérito não tenha caráter político. Nós estamos aqui para poder discutir, debater de forma democrática, independente de lado político, essa ligação do BNDES com a JBS, ligação irregular, desde que eleita como a tais das empresas campeãs pelo governo do PT, a JBS usou o dinheiro público, em torno de 8 bilhões de reais, que veio inicialmente através do BNDES, para poder fechar empresas frigoríficas no estado de Goiás, dando prejuízo aos pecuaristas. Isso norteou o meu trabalho aqui na Câmara Federal, no Congresso Nacional, desde o início do meu mandato, em 2011. Porque o meu estado de Goiás, toda a região centro-oeste, foi a mais prejudicada pela empresa JBS. Então, tendo em vista que esses recursos depois foram utilizados para a compra de mansões, de iates, de aviões, jatos particulares pela empresa JBS, pela compra de empresas frigoríficas em outros países, utilizando recursos públicos também, comprando realmente coisas que esse dinheiro não tinha utilidade para a qual era devida. Então, realmente, nós temos que averiguar, investigar os recursos que foram utilizados pelo BNDES que tem uma ligação muito próxima, recursos que foram para a JBS, enquanto outras empresas não tiveram acesso a esse recurso, e depois as doações para campanhas políticas, principalmente para doações para campanhas políticas do PT. Quando a pessoa em sã consciência vai doar 300 milhões de reais, 400 milhões de reais para uma campanha política? Isso é inadmissível. Nós temos realmente que nos aqui e poder estar investigando onde foram realmente utilizados esses recursos, que eram recursos públicos. Recursos esses que depois o senhor Júnior do Friboi, que é seu conterrâneo lá da cidade de Anápolis, senhor presidente, ganhou 25 bilhões de reais desse mesmo recurso para poder sair da sociedade dessa empresa e depois para poder doar recursos para a campanha, principalmente no estado de Goiás, onde ele tinha um projeto político, onde ele doou desses recursos, oriundos de recursos públicos, para poder abastecer e irrigar campanhas políticas lá no estado de Goiás. E ele recebeu 25 bilhões de reais para poder sair dessa tal empresa com esse mesmo recurso. Por isso, nós temos que convocá-lo, que convocar e aprovar a convocação de várias pessoas que estão aí nesse primeiro momento para poder ser convocadas aqui e poder esclarecer todos esses fatos para a população brasileira. Porque a população brasileira nos cobra, porque realmente é recurso público. Onde foi feito? Através de uma organização criminosa, onde o senhor Joesley, onde o senhor Ricardo Saúde se colocavam acima da lei e pensavam, através até de uma conversa chula, nós nunca vamos ser presos, utilizando o português coloquial. Nós nunca vamos ser presos. E através das delações, onde eles tinham, através de omissões, de inverdades, de poder cancelar, principalmente depois dessa denúncia do escritório Watanabe, quando se fala que o procurador Marcelo Miller já estava a serviço da JBS, mesmo como procurador da República. Então, realmente, nós temos que poder aprofundar, averiguar, investigar todas essas denúncias aqui nessa CPMI, porque todos nós aqui estamos sendo cobrados nas nossas bases pela população brasileira, que é dono desse recurso, onde originou realmente todas as ações dessa empresa da JBS, que era uma empresa frigorífico familiar, que o senhor conhece muito bem, e hoje são donos de várias empresas, em diversas atividades, em várias áreas que atuam mundo afora, através de recursos oriundos de recursos públicos. Depois, através de vários áudios, onde nós ouvimos aí, e principalmente a população brasileira ficou indignada com esses áudios, inclusive áudios chulos, porque classificavam onde iria dar tal propina, no Executivo, no Judiciário, no Legislativo. Medidas provisórias aprovadas aqui na Câmara Federal, onde foram também abastecidas com esse recurso. É isso que a população brasileira
quer saber aqui dessa CPMI, dessa Comissão Parlamentar Mista de Inquérito. Então, cabe a cada um de nós, independente de cor partidária, ter responsabilidade com o povo brasileiro, porque nós estamos aqui realmente para defender a população brasileira, que nos cobra muito nesse momento, principalmente quando a classe política está de forma genérica, tudo colocado no mesmo balaio de gato. Nós temos que ter essa responsabilidade aqui, senhor presidente, senhor relator Carlos Marum, a quem eu acredito, confio em ser uma pessoa preparada, um homem digno em poder estar fazendo um relatório realmente que possa contemplar os anseios de deputados e senadores aqui presentes. Porque senão, o senhor sabe aqui que o plenário é soberano e irá ser apresentado aqui, caso não venha a contemplar aqui os anseios de cada um de poder apresentar aqui um outro relatório. E quero aqui, mais uma vez, senhor presidente, me colocar à sua disposição desses trabalhos para poder esclarecer a verdade, que é o que a população brasileira nos cobra nesse momento. Agradeço, obrigado, Vossa Excelência. Acabei de ser aqui comunicado e recomendado pelo presidente do Congresso Nacional, presidente do Senado Federal, que a ordem do dia começou pedindo para a gente encerrar os trabalhos. Mas nós ainda temos ainda o deputado Vadir e também o deputado Juscelino, que retornou. Mas eu estou com essa autorização aqui de encerramento. Vossas Excelências permitiria a gente, então, encerrar? Presidente, como é que presidente, não pode ter votação durante a ordem do dia. Terça-feira. Presidente, não pode ter votação. Eu acho que até por uma questão de gentileza, votam dois colegas. Vamos, então, só ser um pouquinho mais rápido, porque eu também vou ter que votar, deputado Vadir, deputado Juscelino. Então, com a palavra, deputado. Senhor presidente, senhor relator, senhores senadores, deputados. Senhor presidente, de fato, a prudência, né, se eu estivesse num tribunal, se nós estivéssemos sob a égide, né, de uma corte de justiça, o deputado Carlos Marum não poderia ser nomeado relator aqui, nesta comissão. E a prudência, mesmo no ambiente parlamentar, indicaria que ele não deveria ser indicado relator. No entanto, nós vivemos tempos, presidente, em que juízes abertamente estão comprometidos com determinadas causas, não se dão por suspeitos nem por impedidos. Juízes de todas as hierarquias têm envolvimentos pessoais, de amizade ou de inimizade, e com a maior cara limpa continuam conduzindo seus casos, continuam conduzindo seus processos, continuam condenando ou absolvendo. Nós temos aí procuradores da República, segundo o noticiário, que já se declararam candidatos das próximas eleições. Então, o deputado Carlos Marum, com quem eu tenho convivência recente como colega de Câmara dos Deputados, e vejo nele um homem inteligente. Ele sabe que aqui não poderá colocar acima da sua lealdade à lei, que ele jurou, a lealdade à Constituição, e a lealdade ao regimento interno comum, ele não poderá colocar essas lealdades em subalternidade quanto às suas lealdades político-partidárias. Ele sabe disso, é um homem inteligente, e eu tenho a certeza de que vai se conduzir aqui, apesar da sua propalada lealdade político-partidária e pessoal, vai se conduzir aqui de forma isenta. É assim que todos nós esperamos. E se não o fizer, nós temos aqui elementos para... Outra coisa, senhor presidente, que nós temos que observar é que tanto esse caso JBS como outros me parece que apontam um padrão. A CPI, assim diz a Constituição, uma CPI, um dos seus objetivos é o aperfeiçoamento da ordem jurídica. E eu estou muito preocupado com isso. Mais do que acerto de contas, que eu espero que nós não enveredemos por isso, nós temos que nos preocupar com o aperfeiçoamento da ordem jurídica. Essa talvez seja a grande contribuição que uma CPI parlamentar possa dar ao povo brasileiro, à sociedade brasileira. Agora, nós não podemos aceitar, por exemplo, que determinados padrões que signifiquem atentados à Constituição, violações a direitos e garantias fundamentais, passem ao largo em nome de um suposto combate à corrupção. Eu não aceito isso. Não aceito
a consolidação do estado de exceção aqui no Brasil. O estado de exceção que se abate sobre os pobres, sobre os negros, sobre os favelados. E eu vejo até colegas nossos, por exemplo, que criticam a prisão arbitrária do jovem Rafael Braga lá no Rio de Janeiro, mas chancelam a arbitrariedade de agentes do sistema brasileiro de justiça que atuam abertamente em descumprimento à Constituição e a direitos e garantias fundamentais. Delação premiada é uma coisa, delação premiada não é prova. Delação premiada, assim diz expressamente a lei, deve apontar o caminho da prova. Ela, por si só, não é prova. E o que nós vemos aí são delatores que, primeiro, ficam presos, confinados durante, já hoje, anos, né? Anos. E, de repente, resolvem fazer delações. Vemos aí potentados do empresariado brasileiro que, depois de delatarem, estão gozando a sua delação à beira das suas piscinas, comendo o seu caviar, impunes. Estes, sim, verdadeiros criminosos. Enquanto isso, a política, segundo esses que se autoanunciam como os missioneiros que vão limpar a política, dizem que combate a corrupção, mas, na verdade, chancelam a impunidade desses criminosos. Nós vemos aí, como foi bem dito aqui pelo meu colega, companheiro Paulo Pimenta, um determinado procurador que está em vias de ser preso, que atuou na Lava Jato, braço direito do atual Procurador-Geral da República, escrevendo artigo defendendo as 10 medidas contra a corrupção e aí envolvido numa questão como essa. Então, senhor presidente, esses padrões de delação nós temos que investigar. Nós temos o relato até de um cidadão que fugiu para a Espanha, Tacla Duran, com fortíssimas acusações e desvendando esses procedimentos de delação, falando em tráfico de influência, falando em premiações ilegais, falando em provas forjadas, provas documentais ou supostas provas documentais forjadas. Como é que nós vamos passar ao largo disso? Tem alguém aqui acima da lei? Nós não estamos acima da lei, mas nenhum procurador da República também está e nenhum juiz também está. Ninguém está acima da lei. Ninguém. Nós temos que passar um escrutínio nesses procedimentos de delação, que são esses instrumentos que têm decidido, na verdade, esse processo ao arrepio de outras provas. Em contrariedade à lei, em contrariedade à Constituição. Estão se utilizando agentes privados, por exemplo, o senhor Joesley, é um agente privado, atuando a serviço do Ministério Público. Isso é legal? Tivemos aquele filho do Cerveró atuando a serviço do Ministério Público. O que é isso? Fazendo gravações. Tivemos o senhor Sérgio Machado, agente privado, atuando a serviço do Ministério Público. O que é isso? Isso tem que ser investigado, senhor presidente. Nós temos que nos afirmar aqui como poder. Eu não quero o estado de exceção para chamar de meu. Eu vejo alguns aqui, bom, que nem futebol. Quando o cara é do meu time, eu aplaudo. Quando ele joga contra mim, eu vaio. No futebol está certo, mas na vida pública não está certo, não. Estado de exceção é estado de exceção. Nós não podemos passar para a sociedade brasileira, olha, vencemos o combate à corrupção, mas tivemos que, para isso, atropelar a Constituição, atropelar direitos e garantias fundamentais, atropelar a lei. Não! O que nós temos que dizer à sociedade brasileira é: a democracia é capaz do combate à corrupção, do combate eficaz à corrupção. Porque, senão, se nós dissermos ao povo brasileiro só o fascismo pode resolver o problema de corrupção aqui no nosso país, nós já estamos todos derrotados. Todos derrotados. Então, eu acho que essa CPMI, ela pode ir por um caminho que eu não quero que ela vá, mas pode ir por outro caminho, um caminho que desvende esses procedimentos em que agentes da lei, agentes do sistema de justiça brasileiro, estão se colocando acima da lei e da Constituição, senhor presidente. Agradeço, Vossa Excelência. Passo a palavra ao relator, deputado Carlos Marum,
para as suas considerações finais. Presidente, acho que faltou eu, deputado Juscelino. Você retornou. Vamos, então, ser um pouquinho mais breve, peço a Vossa Excelência. Serei bem breve. Porque eu tenho que votar agora. Serei bem breve, senhor presidente. Por favor, então. Com a palavra. Queria cumprimentar a Vossa Excelência, cumprimentar o nobre relator, deputado Carlos Marum, subrelatores, deputados e senadores. Dizer que essa comissão será uma boa oportunidade para estarmos sintonizados com a agenda do nosso país, que a sociedade tanto acompanha. O Brasil todo acompanha hoje o início deste trabalho, dessa comissão, dessa CPI. E a sociedade, certamente, caro relator, tem uma expectativa de que esse parlamento cumpra o seu papel político. Como já foi colocado aqui por muitos, sem ter lado, sem ter proteção a B ou a C. E apesar desse mal-estar, senhor presidente, que um senador tentou causar no início dessa reunião, eu quero registrar aqui que tenho confiança em Vossa Excelência, hoje como presidente dessa comissão, e também no nobre colega relator, deputado Carlos Marum, de que essa dupla que hoje está aí junto com os subrelatores irão conduzir os trabalhos dentro da normalidade como exige o regimento dessa casa. Quero, para finalizar, só agradecer o meu partido, Democratas, de estar hoje fazendo parte dessa comissão, que vai ter um papel tão importante no momento desse país. Dizer também que apresentei alguns requerimentos hoje de convocação do presidente dos conselhos de administração do BNDES e do BNDES-PA, também dos presidentes da Caixa Econômica Federal ao período, que é um dos principais acionistas estratégicos do grupo JBS, e tinha visto que ainda não tinha sido apresentado esses requerimentos, e mais alguns outros que não me recordo agora. E, para finalizar, desejar boa sorte a essa comissão, a Vossa Excelência, ao novo relator, e que Deus abençoe aí nossos próximos meses trabalhando aqui, que a gente passe a limpo muita história mal contada que tem nessa história. Muito obrigado. Agradeço, Vossa Excelência. Passo a palavra, então, ao deputado Carlos Marum. Positivo. Bom, agradeço àqueles que manifestaram confiança no meu trabalho. Até fiquei muito feliz com várias das manifestações nesse sentido. Compreendo as palavras daqueles que manifestaram objeção à minha indicação de forma respeitosa, compreendo. Talvez, se fossem eles a indicar, não fosse eu o deputado que exerceria a relatoria dessa comissão. Mas a maioria se manifestou de forma respeitosa, e eu penso que, para que não aconteça o que temeu o senador... O Randolfo, não, o Lazier, o senador Lazier, que nós vamos aqui daqui a pouco estar engalfinhados numa grande batalha campal. Nós temos aqui o campal, ou então não campal, mas plenarial, já que estamos num plenário, que nós nos respeitemos. Eu acho que se nós nos respeitarmos e entendermos que é possível, sim, que tenhamos aqui divergências, nós vamos conseguir cumprir aquela que é a nossa missão aqui, chegarmos ao fim dessa do trabalho dessa comissão, apresentando um resultado positivo. Em termos do que foi aqui colocado, eu só discordo de uma situação que também se dirigiu a mim de forma respeitosa, o senador Randolph, quando diz que eu tenho me manifestado frontalmente em ataque ao Ministério Público. Eu não gosto de generalizações, como não gosto também de ser vítima de generalizações. Eu não tenho nada contra o Ministério Público enquanto instituição, tenho respeito pelo trabalho dos senhores e senhoras promotores de justiça, todavia, não me cabe, nesse momento em que tantas situações controversas são reveladas, assumir essa relatoria para simplesmente varrer isso para baixo do tapete, como me pareceu o seu desejo de alguns aqui nessa comissão. Certo? Então, quero deixar bem claro.
não desrespeito, respeito o Ministério Público, respeito a grande maioria das senhoras e senhores promotores, mas esse respeito não vai fazer com que eu, pelo menos, tenha a intenção de investigar, sim, e gostaria que alguém transmitisse ao senador Randolfo e outros que se manifestaram, investigar, sim, do bojo do trabalho dessa comissão, o que realmente aconteceu nesse acordo de colaboração premiada. E repudio, é óbvio, a atitude pirotécnica do senador Otto Alencar. Ah, o preconceito, o pré-julgamento é típico das ditaduras. É típico das ditaduras. O Estado de Direito não admite isso. Que conhecesse antes o nosso trabalho e, se tivesse motivo, fizesse esse showzinho. Né? Em relação também ao nosso presidente, que até acho mais desrespeitado que eu, porque eu não conheço, não sabia nem quem era. Não sabia, perguntei quem é esse cidadão, é senador, é... vi que não era deputado porque não o conhecia. Né? Mas ao senhor que o conhece, foi muito mais desrespeitoso do que a mim. E o que eu vejo? Muitas vezes que mais solto essa, tem esses shows, são aqueles que poderiam estar aqui explicando ou questionando delações que se referem a eles como recebedores de propina e de caixa 2. Poderiam usar esse ambiente para explicar isso. Não, e estão fugindo, da comissão. Então, essa pirotecnia e o respeito entre nós, eu tenho a mais absoluta certeza que vai poder fazer com que nós cheguemos a bom termo nesse trabalho. Aos que não, a minha indicação não agradou, quem sabe o meu trabalho agrade. Só que sem compromisso, obviamente, em relação aos resultados que pretende, porque isso aqui é uma comissão. Nem eu tenho aqui resultado a oferecer. É óbvio que esse plenário é soberano. Nós, há poucos dias, derrubamos um relatório lá na CCJ, então, de onde vem esse poder de super-homem do relator? Não tem. Vamos tocar o trabalho, nós estamos todos imbuídos. Olha, vou dizer uma coisa, gostei de estarmos novamente aí trabalhando nessa situação e agradeço novamente a confiança de Vossa Excelência ao aceitar a indicação do meu partido para que eu fosse o relator. Não lhe pedi, certo? Aguardei Vossa Excelência me fazer um primeiro contato domingo, uma mensagem me enviou, vamos conversar quando você chegar em Brasília, segunda-feira, né? Não me lembro, foi quando chegas quando em Brasília, vamos conversar, certo? Tá, não pleiteei, está no WhatsApp aqui como prova, inclusive, se for o caso. Então, hoje conversamos e o senhor me fez o convite, só ali naquele momento eu lhe disse que ia aceitar. Vamos em frente, eu peço alguns dias para o plano de trabalho para esses requerimentos, o deputado Isalci pediu que aprovasse, eu faço mais ou menos uma hora, fui convidado para ser o relator cerca de uma hora antes, então eu pediria que me concedesse 48, 72 horas para que eu pudesse aqui apresentar esse plano de trabalho e que nós já aprovássemos, né, os primeiros requerimentos para que o nosso trabalho pudesse iniciar. O senhor compreende essa situação, deputado? Eu faço. Sim, compreendo. Até estava convocada a reunião para amanhã, gostaria de saber, então vai ficar para outra terça-feira. Vamos deixar para terça-feira. Terça-feira que vem. Agora, eu acho que tem que dar uma analisada nos requerimentos, porque eu acho que todos que apresentaram os requerimentos têm como objetivo realmente contribuir com a CPI. Acho que ninguém apresentou nenhum requerimento com sentido diferente. Então, eu sugiro, né, que na terça a gente aprove logo na todos os requerimentos. Terça-feira também irei, deputado Isalci, apresentar ao plenário e colocar à disposição do plenário também normas procedimentais para o funcionamento da CPMI. Não havendo mais nada a tratar, encerro a referida sessão.